Um desafio foi lançado. Eu serei um Saiyajin e sobreviverei 100 dias para me tornar o mais poderoso do universo. Não vai ser nada fácil, e desvendarei vários planetas e conseguirei novas transformações. E cara, eu tô muito ansioso para ver esse desafio dando certo. Então se você confia em mim, comenta a hashtag Saiyajin. Beleza, hora de criar nosso personagem e nós seremos aqui dos Saiyajin. Na verdade, eu vou botar Ralph Saiyan, porque Ralph Saiyan é metade Saiyajin, metade humano. É muito legal também. Cara, calma aí. Eu quero ser adulto, calma aí. Bota adulto. Vamos deixar a cauda habilitada, né? Por que não? Agora, o cabelo vai ter que ser uma coisa legal. Eu acho que eu vou fazer um cabelo personalizado, porque meu cabelo já até é branco, né? Então, tem que ser personalizado. Ah, mano, beleza. Acho que esse cabelinho aqui ficou legal, né? Beleza, só o que faltava pra ele era esse branco aqui, porque agora tá numa tonalidade perfeita. Aqui a gente tem que escolher o nosso estilo de poder. E eu acho que eu vou ser um guerreiro. A minha aura, cara, tem que ser numa cor muito maneira. Então, vamos escolher exatamente a cor roxa, porque eu acho que é a que mais vai combinar comigo. Tá legal, é hora de começar a nossa jornada. E olha só, a minha roupa é a roupa do Gohan, e o cabelo branco caiu muito bem. Ó, a gente aqui tem nossas estatísticas, que é STR é zero, por enquanto a gente não tem nada, né? Mas ó, vamos começar a saga pela saga dos Saiyajins. Mate Saibamans e receba mais informações. Tá legal, parece que a gente tem que derrotar os Saibamans, e eu sei uma forma de derrotar eles bem mais rápido que o normal. Ó, calma aí, galera, então a gente vai fazer assim, ó, porque assim a gente consegue pular aqui em cima, certo? Agora, o que a gente vai fazer? A gente vai começar a saga. Nossa, calma. Calma que a gente deu errado, um pouco errado, calma, vai dar certo. E aí, ó, a gente fica batendo neles aqui de cima. Calma aí, vou focar nesse aqui, se eu botar... Ai, eu tenho que botar o negócio de focar ainda, né? Calma aí. Nossa, calma, que eu tenho que subir mais alto ainda. Beleza, calma que vai dar tudo certo, calma. Vamos esperar ele subir... Ih, esse cara é um preto lá embaixo. Aí, caramba, calma, vou tentar bater em alguns aqui por enquanto. Minha vida tá descendo, mas não tá descendo muito, né? Ó, um morreu, beleza. Beleza, ó, os outros vão morrer também, calma. É só ficar esperto que eles morrem. Um morreu mais um, ótimo. Beleza, calma aí, vou derrotar esse aqui. Nossa, eu tenho que subir mais um bloco. Calma aí, beleza. Nossa, eles são muito... Mano, não dá pra negar que eles são bem fortinhos, cara. Lembrando que eu não posso morrer, porque se eu morrer agora vai dar muito ruim. E eu vou basicamente pro mundo dos mortos, então é melhor não morrer. Tá, faltou esse aqui. Calma que eu tô com pouca vida, preciso comer pão. Pronto, aí ó, derrotamos tudo. Cara, olha isso, a gente derrotou muito Saibamans e ficamos bem mais fortes. A gente vai ativar esse modo e a gente tá ficando forte, hein? Nossa, gente, olha a vista bonita que eu encontrei aqui, cara. Sério, eu do nada fui andando e encontrei isso aqui, cara. Foi sensacional. Ó, na real, acho que dá pra gente conseguir uma transformação nova, né? Pelo que eu tô ligado, dá pra conseguir uma transformação olhando pra lua. Caso você tenha essa cauda aqui que eu tenho. Olha, nessa config que a gente tem aqui do mod, a gente basicamente tá com 1028 de TP. E acredito eu que dá pra fazer alguma coisinha com isso aí. Se a gente adicionar MND, a gente pode aumentar nossas transformações, tá? Então vamos aumentar um pouco das nossas transformações aqui. E STR vai ser muito importante, então STR seria a nossa força. Com é a nossa, basicamente, vida, então eu dei uma aumentadinha nela também. Beleza, acho que eu distribuí um pouquinho bem, né? Mas lembrando, a gente vai ser mais focado em STR, porque a gente quer mais força. Tá legal, acho que eu vou testar se uma transformação aqui funciona. Olhando pra lua, será que a gente consegue a transformação do Ozaru? Ah, vamos ver. Calma. Acho que faltou Ki, hein? Acho que faltou Ki. Ou talvez a gente tenha que pegar mais MND, eu não sei. Ó, na real deu certo sim! A gente acabou de virar o Ozaru. E cara, com essa transformação do Ozaru eu ganho muito mais potência na minha forma e fico muito mais forte. Calma aí, vamos transformar por enquanto? Porque agora eu já sei que dá pra transformar. Ó, certo, a gente vai usar aqui, ó, nosso poder pra proteção, porque a gente é do bem. E agora a gente precisa derrotar o Raditz. Na real, a gente nem precisa trocar de lugar, porque a gente tá aqui na Terra e ó, Raditz chegou à Terra. E ele está procurando seu irmão, que era apenas um bebê. No caso, o irmão dele é a gente, então a gente tem que derrotar ele, né? Claro que eu vou fazer a minha torrezinha pra dar mais dano no Raditz, porque o Raditz é um Saiyajin muito forte. E lembrando, cara, a torre não vai adiantar tanto, então eu vou ter que fazer muita coisa, muito esforço pra derrotar ele. Então, cara, por favor, me desejem sorte. Raditz acaba de chegar na Terra e ele tem 500 de vida, cara. Ele não parece ser fraco mesmo, tá? Então vamos embora atrás dele. Vamos lá, Raditz, vem cá! Tá, a gente tem o bastão do Goku, então... Nossa, ele tá me tirando muito a vida, acabei de perceber isso. Caramba, calma. Bom que a gente já se prepara pra vencer ele, né? Calma, corre pra cá. Ótimo, a gente quase morreu, mas estamos vivos. Calma, vou pegar a distância dele aqui que eu preciso comer. Que legal, gente, eu fui recuperar um pouco da minha vida, porque realmente eu tava quase morrendo pro Raditz, cara. Isso... Boa, caramba, não, na real, né, só a gente dá poucos danos ali que a gente derrotava ele. Nossa, eu fui bobo, então. Mas eu quase morri, né, então vocês têm que entender. Vamos ver, quanto que é a missão do Raditz da ITP, gente? Ó, 5079 de TP. Essa missão aqui já era melhor, tá vendo? A nossa config tá bem legal, velho. Vou aumentar aqui nosso STR muito, porque a gente pode ficar com 31. Aumenta o com e aumenta o MND. Ó, mais aqui um... Nossa, cara, a gente precisa de bastante MND, viu? Tá, vamos pegar aqui, vamos deixar aqui no modo normal. Bora aumentar nosso STR aqui bastante,
pra gente ficar bem forte, cara. A gente tá bem, bem forte mesmo agora. Ainda na saga dos Saiyajins, a gente precisa fazer uma coisa. Saiyajins poderosos. Raditz mandou uma mensagem para dois Saiyajins. E esses Saiyajins são muito mais poderosos. São os Saiyajins mais poderosos de todos. E como eles chegaram à Terra, a gente precisa se preparar coletando carne e também matar 12 Cybermans. Então, a gente vai ter que encontrar o bioma do Dragon Ball aqui no Minecraft. Tá legal, eu não sei porque tá tudo muito vermelho, né? Olha que estranho. Mas, ó, chegou a hora de derrotar os dinossauros pra pegar as carnes de dinossauro. Então, caraca, eu tô forte, hein? Eu tô muito forte, não queria dizer não, mas eu tô bem forte. Ó, tá legal, acho que eu vou ter que desativar o mod das sombras, porque eu tô muito alto e tá bugando a minha sombra. Por exemplo, eu bato aqui, eu não quebro o chão. Tem que olhar bem pro chão pra quebrar. Então, rapidão, vou desativar isso aqui. Tá vendo? A gente ficou bem mais alto agora, né? Dá pra resolver esse problema. Beleza, a gente tá no modo do nosso macaco gigante, porque aí eu dou mais dano, certo, gente? Então, vamos lá acabar com esses Cybermans, essa raça estranha que os Saiyajins jogaram aqui na Terra. E eu vou derrotar todos eles, porque, sério, é muito fácil. Inclusive, as carnes eu já consegui, vocês viram aí. E elas foram todas bem difíceis de conseguir, então, bom, a gente conseguiu na boa mesmo. Caraca, esses bichos nem dão dano em mim, que é isso? Tá muito fácil, olha isso. Tá legal, a gente conseguiu basicamente 7 mil QTP. Só que agora, gente, o bagulho ficou sério. Chegou a hora de colocar Dex também na nossa quantia aqui de resistência, porque Dex é resistência, a gente precisa, porque iremos enfrentar Saiyajins de alto padrão e não vai ser fácil de derrotar eles. Bora dar uma bela distribuída aqui, acho que dá pra aumentar o STR aqui agora até o final. STR pronto, fi, tamo bem forte, hein? Vamos lá, mano, summonando aqui o Vegeta e o Nappa, começa pelo Nappa, que já é bem forte, cara. Então vamos desviar o primeiro ataque dele aqui, vamos dar 3 dano nele recorrendo e vamos lá, mano, vamos focar nessa luta, rapaziada. Vamos comer carne pra recuperar a vida. Certo, beleza, toma aqui um, toma um, dois, toma três. Beleza, calma, calma. Tá, os dinossauros vieram atrás de mim, mas não tem problema não, esse aqui eu vou derrotar primeiro. Cara, o Vegeta que vai ser o problema, porque eu nem tenho Kaioken, tá ligado? Eu não morri pra ir pro céu, eu não tenho Kaioken. Então, cara, vai ser complicadinho vencer o Vegeta, mano. Porque eu não tô que nem o Goku, não tô com Kaioken pra evoluir meu poder. Há tantas forças, inclusive vou pegar o Kaioken, porque é um bagulho que é muito útil, né? Mas bom, Nappa já era, boa, primeiro derrotamos o Nappa, agora o Vegeta vai vir com todo o ódio possível, cara. Tá, vamos lá. Calma aí, vamos dar o máximo de tapa que der pra dar nele possível, cara. Pronto, eu já dei bastante, eu não vou aguentar mais, não. Boa, desviamos, cara. Mas a gente tirou bastante de... Não, peraí, o Vegeta tinha 1000, ele tá com 600. Filho da mãe! Deu muito dano. Tá legal, calma. Calma, gente, a gente não vai desistir. Beleza. Beleza, calma, calma, calma. Beleza, boa, demos bastante dano nele. Agora temos que correr da bola espacial que ele vai lançar em mim de aqui. Sai, dinossauro, sai que não tem tempo, não. Nossa, que dano. Nossa, que dano, eu quase morri. Foi por pouco, olha a minha vida. Calma, calma, tá, eu tô com uma carne aqui de dinossauro assada, que vai encher bastante. Nossa, cara, é só dar mais um hit nele, acho que eu mato. Boa, ficamos com 200 de vida, mas encerramos a saga Saiyajins, yeah! Nu, olha o tanto de TP que a gente conseguiu, 10.220. Tá legal, cara, eu acho que logo isso aqui vai ser usado pra outras coisas, não só pra MND. Mas vamos aumentar um pouco o nosso STR aqui. E, cara, ó, eu preciso de 100 de MND pra mim finalmente começar a... Na verdade, eu acho que eu preciso de 1000 de MND pra mim finalmente conseguir as transformações iniciais. Então, bora aumentar isso aqui, porque logo vai começar a saga Freeza. Então, o Will, o Dex e o Con tem que ser bem alto, cara. Beleza, acho que a gente tá bem forte, galera. A gente vai pegar a nave espacial e conhecer a dimensão de Namek. Mas claro que isso aqui vai acontecer nas próximas aventuras dos nossos 100 dias. Deixa o like e se inscreve no canal pra não perder mais nada. E até a próxima. A aventura de hoje começa. E uma nova transformação provavelmente vai ser atingida. A meta é pousar em Namekusei, o planeta dos Namekuseijin. Mas uma ameaça grande será encontrada lá. E cara, eu vou ativar toda a minha fúria! Nossa, que vontade de construir uma casa, hein? E quer saber? Eu vou usar uma cápsula da Capsule Corporation pra fazer esta casa que vai ser bem rápido. Toma! Caraca, olha essa casa! Ela é incrível! Nossa, olhando de frente, ela é melhor ainda, cara. Tem aqui um banquinho pra gente comer uma coisinha. Tem aqui a nossa... É... Ah! Filho da mãe! O Creeper quebrou minha casa.
É, galera, o Creeper fez uma coisinha aqui que eu não gostei, mas vou fazer o quê, né? Beleza, mano, dentro da casa a gente pode ver que a gente tem aqui uma áreazinha tranquila pra gente ficar, dormir, passar o dia, sei lá, né? Então, tipo assim, eu vou ficar aqui por muito tempo, tá ligado? Então, sério, eu gostei muito do lugar. Eu usei também vários bloquinhos diferentes. E aqui dentro, olha só, eu guardei 3 coisas que serão úteis. Nós iremos viajar pro espaço, então nós precisamos de armadura com proteção maior, porque é o espaço, né? Então lá as coisas são bem diferentes, tá legal? E... Pou! Exatamente, vamos viajar para o espaço. É só entrar na nave, essa nave aqui inclusive ela pode voar. Mas ó, vamos clicar aqui em on. Só que, cara, a gente pode fazer o seguinte: Select, aí temos 3 opções, na verdade 2, né? Que é Namek e Vegeta. A gente vai pra Namek, porque Vegeta é um planeta bem ruinzinho. Tá legal, olha só, acho que a gente pousou aqui, hein? Acho que a gente pousou aqui e... O lugar tá bem tranquilo, né, mano? Ah, eu esqueci de falar que depois de um treino bem grande de concentration, eu consegui aqui 10 mil de TP. A config tá boa aqui, viu? Tá legal, temos carne de dinossauro e a gente veio praticamente sem nada. Então a gente tem que começar essas missões. Mas acredito eu que a gente tinha que vir para a Mech, então sim, missão completa, mais TP. Caraca, 20 mil de TP, o bagulho é louco, hein? Mano, antes de enfrentar esses soldados do Freeza, eu vou ter treinado muito. Então acho melhor eu ter aumentado aqui todo o meu poder. Acho que a STR a gente ia precisar bastante, então acho que eu vou botar um pouco. 80, 90, acho que 100 tá bom. Vamos começar a aumentar a MND? Porque tá chegando uma coisa importante, né? Temos então 50 de MND. E, cara, a gente precisa de 1000, então vamos conseguir bastante MND agora. Mate os soldados de Freeza e tá lá, mano. Olha quantos soldadinhos de Freeza. E eles são barulhentos, então se preparem. Começa a batalha aí, cara. Olha só, eles estão tirando bastante SP meu, porque eu também não tenho muito. Então foi o seguinte, eu vou comer uma carninha aqui pra não morrer. Beleza. Vamos lá, eu vou comer mais um pouquinho. Nossa, já tiraram muita coisa em mim. Tá, calma, calma, calma. Vamos acabar com eles, vai. Mais um, mais outro, mais outro. Beleza, nossa, cara, eu nem posso voar, então eu tenho que tomar mais cuidado, né, mano. Vamos pular aqui na água, ó, comer mais um pouquinho. Cara, inclusive, isso tá me lembrando muito a batalha do Goku contra o Freeza, que ele entrou debaixo d'água pra depois lutar. Beleza, toma aqui, inclusive, é possível encontrar a nave do Freeza, certo? Então, bom, a gente pode tentar encontrar ela depois. Toma, beleza, tá, tem mais um ali, então eu vou tomar mais cuidado aqui agora. Desvia das bolas de poder deles. Olha aí, boa, boa, boa ideia, boa. Que isso, come mais um pouquinho. Ó, um acertou o outro ali, hein. Então vem cá, toma, acabei com mais um, nossa, caramba, desviei. Nossa, foi por pouco. Mano, que loucura. Boa, mais um foi. Desviei por pouco. E esse aqui também vai. Beleza. Certo, vamos fazer o seguinte. Bora pegar os pontos aqui. Meu Deus, 30 mil de TP por causa que eu venci os soldados do Freeza. Tá legal, então, né? Vou fazer o quê? Eu aceito. Fazer o quê? Ó, aqui temos 122, hein? O bagulho tá ficando louco. Partiu, então. Bora continuar. Meu Deus, rapaziada. Tive que pegar uma carninha aqui. Porque se eu não fizesse carne pra mim, eu nem ia aguentar, não. Ai, vamos botar uma armadura diferente pra vestir um novo visual. Beleza. Esse é o visual da Saga Freeza, rapaziada. Exatamente. Saga Freeza, rapaziada. O bagulho é louco. Eu tinha esquecido de falar que era Saga Freeza. Mas vamos lá. É hora de vencer o Kui. E ele é bem forte. Tá legal, o Kui apareceu. Não, ele não é tão forte assim, acho que o Vegeta é mais forte que ele, tá ligado, que a gente inventou. Ou, talvez não, né, não sei, vamos ver. Caraca, ele parece bem forte, ele me deu um dano grande, mas 900 de vida, acho que dá pra aguentar a luta. Acho que dá bastante, dá bastante. Fisso! Beleza, to protect. O Kui tá dando 40 mil de TP, caraca, boa. Bora botar MND aqui, bora. 194, a meta é bater 1000 hoje, hein. Dodoria, cara, o Dodoria é forte, ele é um guerreiro antigo do grupo do Freeza, então eu tenho que levar isso mais a sério. Nossa, eu bobiei, abri o chat. Come carne, beleza, tá suave. Ele entrou aqui, ele entrou. Toma 3, 4, 5, beleza, calma, tem que comer mais. Come mais um pouquinho, beleza, vem cá. Toma, já era, venci. Nossa, o Dodoria vai dar TP, viu? 55, nem foi tanto. Vamos lá, MND, MND, MND. Estamos com 274. Bora, 1000. Mano, vamos guardar a cauda aqui na cintura. Acho que fica mais charmoso. Beleza, hora de enfrentar o Zarbon. Ele é forte, hein? Eu falei que ele era forte. Ele tem uma outra forma também. Então vamos tomar cuidado, calma. Nossa, filho da mãe já me acertou já. Beleza. Bom, a gente tem o dano nele. A gente tá aguentando a luta com ele. Com esses soldados aqui do Freeza de alta classe, a gente até consegue enfrentar, cara. Isso é bom pra caramba. Nossa, posso ir morrer se ele levasse mais um, mas tô bom. Venci, venci. 70 mil de TP, galera. Que isso? Mano, vai tudo pra MND, não quero nem saber. Quase 400. Galera, agora é a força especial de 1000. Acredito que ela vai dar muito mais TP que as outras, porque, cara, a gente vai ter que vencer o Guldo, o Recon, o Burter, o Jesse e o Gnil, cara, que é o último, que é o mais forte. Então bora lá, mano. Essa tropa especial aqui é bem forte, tá? Start, vai começar com um por um me batendo, certo? Se eu não me engano é isso, tá? Eu vou ter que enfrentar um por um. Lembrando que um é mais forte que o outro e esse aqui é o mais fraco, que tem 500 de vida. É facinho de enfrentar ele, é facinho de vencer. Agora vem quem? Vem o... Nossa, cara, quase morri. Tá, vem esse doidão aqui que é bem forte, que, mano, no caso é o Recon. É o Recon? Exatamente, aqui morre, bom, de uma forma bem estranha. E quem vence ele é o Goku, que chega do nada, cara, com Kaioken e tudo. Daquela forma, ele inclusive devia estar com Kaioken, né? Fazer o quê? Beleza, vamos. Toma. Ele tá ficando mais forte, mano, porque eu tô ouvindo o barulho de aumentar a força.
É, ele tá mesmo. Ai, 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 ai. Calma, calma, calma. Come carne e vai pra cima. Calma. Comeu uma, beleza, vai. Pronto! O próximo foi. Taricom foi, mas vai vir dois agora, se não me engano, que é o Jace. É, exatamente, o Jay. O que é? Nem sei se os caras vão começar a brigar agora. Tá, calma, não vou não. Esse, se eu não me engano, é o Jace. Ele acertou ele de novo, boa. E aquele ali eu não sei quem que é não. O azulzinho, mas esse aqui que é vermelhinho, cara, ele é bem forte, se não me engano, ele é o Jace. Jesse, né, na real. Calma, vem cá, Jesse. Que é um homem, né, mas o nome dele é Jesse. Tá, ó, tem aquele azul agora. E o próximo é o Gnil, então calma lá. Depois de enfrentar Zarbo e Dodoria, tem que vencer as forças especiais Gnil, né, cara. Sai, dinossauro. É sério que eu morri? Caraca, mano, eu morri no meio da missão final, caramba. Tá aí, ai, que droga, mano, eu vim parar no céu, gente. A gente só pode reviver aqui 4 minutos, então eu não vou reencarnar. Sabe o que eu vou fazer, mano? Eu vou permanecer aqui no outro mundo, que é conhecido como o mundo do Senhor Kaiô, que no caso é o mundo dos mortos. Ali embaixo é o inferno, então eu não posso cair lá. Revivi, tá, busquei uma nave pra gente voltar pra Namekusei pra continuar nossas missões. Mas não pode ser colocado aqui, então vambora. Acho que aqui já pode, né? Partiu. Namek, go! Tá, gente, vamos de volta na Mac, ó. A gente tem que passar essa missão dessa vez, hein, mano. Tá, ó, a gente venceu quase todo mundo. Faltou o Berter e o Gnil. Tá, a gente tem que vencer o Berter e o Gnil, que aí já tá bom aqui, tá? Então calma aí, ó. Calma aí, calma aí, calma aí. Não vou perder muita vida, não. Só vou pegar um tempinho aqui pra mim aqui e vou vencer esses caras. Tá, mas eu tenho que vencer esse cara aqui. Papo reto. Esse cara aqui vai perder pra mim. Ele tá me irritando muito, muito, muito. Ele é muito forte, cara. Papo retíssimo. Eu vou morrer por pouco. Se bobear, eu morro aqui pra ele. Mas acho que não vou morrer, não. Tô bem esperto, gente. Beleza, primeiro já foi. Agora eu vou no Gnil. Nossa, aqui é muito forte, meu Deus. Meu Deus, calma, calma, calma. Gnil é muito forte, calma. Então vou ter que dar uma focada aqui no Gnil, calma. Nossa, caramba. No! Caramba, ele é muito forte, mano. Caramba, se eu vencer o Gnil, eu vou ganhar, tipo, muito, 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 muito TP mesmo. Tá, ele tem que cair aqui, isso. É bom ele cair aqui. Calma, calma, come mais um pouco. Calma. Nossa, quase morri, mas tô vivo. Tá, tchau, adeus, adeus. Isso! Vencemos ele. Tá, eu acho que agora a missão tá completa, vamos ver. Isso, completamos a missão. Mano, deu 200 mil de TP. Cara, eu vou usar tudo em MND. Tá legal, agora que eu botei mil de MND, eu acho que consigo fazer alguma coisa aqui. Ó, Super Form, ativa 1, beleza. Tá, galera, a gente tem a primeira forma, o Super Saiyajin 1. Calma, vou buscar mais carne. Tá, eu busquei mais carne, mas, mano, olha o que eu encontrei aqui, mano. Que é isso? É a nave do Freeza. Dá pra entrar nela, se não me engano, e até perto dela, acho que vai ter o Freeza pra você pegar as habilidades dele, tá ligado? Isso daqui, mano, é um negócio que você usa pra recuperar sua vida, que os guerreiros do Freeza usam. E, cara, sei lá, que é muito maneiro, né? Bom, mano, eu não testei minha super forma ainda, então daqui a pouco a gente testa. Vamos começar... Vamos se transformar primeiro? É a primeira vez que se transformamos em um Super Saiyajin, cara. Pera aí, vambora, molecada! Não! Mentira! Cara, a gente acabou de tirar o Super Saiyajin lendário. Ah, não, você tá de brincadeira. Mano, a gente tá muito forte. A gente tá muito forte, a gente é Super Saiyajin lendário, meu Deus. Que cagada, mano. Super Saiyajin lendário, pra quem não sabe, é o Super Saiyajin do Broly. Exatamente, aquele Super Saiyajin que é verde. Só que o poder dele é lendário, porque ele é o único lendário do mundo. Mano, não acredito. Velho do céu. Tá legal, quem sei eu pra falar alguma coisa. Bora continuar aí as nossas missões. E o Freeza. Beleza, o Freeza tá na forma base dele. Calma aí, que eu vou derrotar isso aqui. Então a gente não pode deixar ele subir muito de forma. Eu conheço esse daqui, que se ele chegar na forma final vai ser difícil vencer ele. Bora lá, já subiu de forma já. Beleza, subiu mais um pouco. Beleza, nem deu tempo dele virar o Freeza final. Cara, o Super Saiyajin lendário é o máximo. Super Saiyajin lendário, eu te amo. Certo, 500 mil, mano. Olha isso, cara, muito TP, mano. Tá legal, agora eu vou voltar pra Terra. Mas, galera, você é louco? Aonde que eu devo investir esses 500 mil de TP? Comenta aí pra mim saber. E a aventura só vai continuar no próximo episódio. Então, não esquece de deixar o like e se inscrever no canal. Tá bom, até a próxima, eu fui! Tá legal, eu tô me sentindo meio estranho aqui, porque, galera, assim, eu já comprei aqui, já fiz minha roupinha aqui do Trunks do futuro, já chegamos na saga do futuro, e eu tô aqui até com a espada do Trunks, a Brave Sword, exatamente. E olha só, cara, a gente tá muito forte, tamo bem legal, só que, galera, a gente vai começar uma saga muito importante, porque olha isso aqui!
O Frieza está vivo, meu Deus. Android Saga. Começamos a saga Android. Caramba, não tô acreditando. Vou ter que enfrentar androides. Tá legal, vamos começar a fazer as sagas do Vicky então, porque hoje eu não quero nem ser lento. Eu quero ser muito, mas muito rápido mesmo. Afinal, eu não quero perder tempo enfrentando aquela lagartixa do Frieza de novo. Então, eu já vou me transformar em Super Saiyajin lendário, pra quem não viu, a gente é lendário. Beleza, mano. Estamos transformados, galera. Então, vambora. Até tive que vir pra esse bioma, porque não tinha como batalhar lá, nem fazer nenhuma missão. Boa, next. Vambora. Ah, vou ter que vencer soldados do Frieza de novo. Que droga. Ainda bem que eu tô Super Saiyajin, né? Aposto que agora eu tô bem mais forte. E também com a espada brava. Vamos lá. Nossa, cara. Olha o meu nível. Olha o meu nível de poder, mano. Caraca, eu tô muito mais forte, mano. Mas muito mais forte mesmo. O Super Saiyajin fatia esse soldado do Frieza. Inclusive, a gente tá repetindo a cena do Trunks fatiando os soldados de Frieza nessa forma aqui, né, cara? Então, tchau, soldados de Frieza. Caraca, foi muito fácil, cara. Mas acho que o Mecha Frieza vai ser mais forte, né? Beleza, mano. Conseguimos aqui um pouquinho de TP que eu vou colocar aqui em... Acho que... Sei lá, cara. Acho que eu vou colocar em coin. Em MND, quer dizer. Acho que eu vou colocar em MND pra já garantir o Super Saiyajin 2. Porque futuramente, gente, a gente vai estar usando muito o Super Saiyajin 2. Não vou negar, não, hein? Legal, olha só. Hora de enfrentar o Mecha Frieza e o King Cold. Então, vambora, mano. Olha lá, ó. O pai do Frieza e o Frieza em um lugar só. O Frieza, mano, o Trunks fatiou ele rapidinho. Demorou só um pouquinho a luta deles. Vamos ver quanto que a gente vai demorar ou se a gente vai ser mais lento que o Trunks, cara. Que eu não faço ideia, na real. Beleza, vambora. Cara, inclusive o Mecha Frieza é meio fortinho, mas não é mais forte que eu. Tá legal, o King Cold tá vindo, então desviei o primeiro ataque dele. Boa, boa. Uau, o King Cold, pelo que parece, é mais forte que o Mecha Frieza. Então é um bagulho a se preocupar, né, galera? Calma, calma, calma. Toma aqui. Beleza. Mais um derrotado. Caraca, esse Cendia tá cada vez melhor. A gente tá muito bom, 190 mano. 90 mil de TP eu tô, galera. Meu Deus, mano. O negócio tá doido mesmo. Cara, por mim, eu botava tudo em MND pra já garantir o Super Saiyajin 2. Mas, sinceramente, tá muito difícil um pouco de só focar nisso aqui. Então... Ah, quer saber? Foquei, pronto. Vai ser tudo em MND que eu quero pegar o Super Saiyajin 2 logo, logo. Android Saga. Super Saiyan Stage. Eu tenho que estar no Super Saiyajin. Eu tô no modo Super Saiyajin. E agora tem que falar com o Kami, cara. Onde fica esse Kami? Ah, é o Kami-sama. Tá, beleza. Vim conversar com você, Kami. O que você quer? Ah, uma ameaça terrível está chegando na Terra. Ele não está se referindo ao Frieza. Caramba, mano. O que está acontecendo? As coisas estão ficando cada vez mais loucas. Meu Deus, cara. O que teremos que fazer? Teremos que ir pro bioma de Dirtstone? Caraca, mano. Que isso? Vai rolar loucura aqui, mano? Tá legal. Cheguei finalmente no bioma que eu tinha que chegar para fazer essa missão. Então, vambora. Vença Android 19 e 20. Cara, esses androides são fortes, né? Que até me esqueceram deles. Mano, eu tive até que pegar carne, porque se eu não pegasse carne, eu acho que eu não conseguiria vencer esses androides aí. Pode ir pra, vambora. Start. Ó, os androides são esses dois. Só que... Calma aí, deixa uma coisa. Tá, esse aqui dá mais dano na espada. Qual dos dois são mais fortes? Que é 8 mil, que é 7 mil. Esse aqui é mais fraco. Vamos nesse aqui primeiro, galera. Vamos lá, vamos lá. Ó, ele é fortão, tá? E vem os dois, não tem que fazer, não. Vem os dois, não tem que fazer, não, cara. Tá, vou dar um foco aqui. Pra vencer primeiro o Android 19, sei lá, não tô me lembrando mais. Toma, toma, toma. Nossa, boa, boa, já me deu muito dano. Tá suave. Tá, esse aqui já foi. O primeiro já foi. Agora falta o Dr. Gero, que acho que vai me vencer, né? Mas coitado, não vai nem ferrando. Calma, calma, calma. Vai, boa. Cara, o Super Saiyajin lendário tá aguentando bastante, não vou negar, não. Beleza, calma. Tá, já era, já era, já era. Agora é o fim pra ele. Agora é o fim pra este pobre coitado. Caramba, calma. Deixa eu acabar com esses daqui antes. Boa, acabei com ele. É isso, mano. Boa. Caraca, a gente foi muito bem, galera. É, mano. Não tem como vencer a gente tá muito forte. Papo reto, mano. A gente tá ganhando muita coisa. Mas a gente vai ter que treinar nas talas do tempo pra vencer os androides. Então, galera. Essa foi mais uma parte dos 100 dias aqui de Dragon Ball. E agora a gente vai ter que treinar por muito tempo na nossa querida Sala do Tempo. A Sala do Tempo é uma sala que faz basicamente... Pra quem tá fora da Sala do Tempo, recebe pelo menos um dia de diferença. Então, 4 anos lá dentro, 1 dia lá fora, cara. Que loucura. Então deixa o like, se inscreve no canal. E a gente se vê até a próxima, gente. Chegou a hora da gente conhecer a Sala do Tempo. Aqui na Sala do Tempo, as coisas passam de tempos diferentes, podemos dizer assim. Ó, fazendo uma pesquisa básica, consegui saber que a Sala do Tempo representa uma dimensão separada daquela da Terra. A dilatação do tempo ocorre de forma diferente na Sala do Tempo. Então, tipo assim, vamos fazer uma analogia aqui. 1 minuto no tempo real é aproximadamente 6 horas na Sala do Tempo. Então, se eu ficar lá dentro 6 horas, eu vou passar 1 minuto aqui fora, entendeu? Então, vamos entrar aqui na Sala do Tempo e bora conhecer ela de perto. Vamos começar a Saga Android no 100 dias aqui no Dragon Ball. Caraca, mano.
Olha isso, velho. Chegando aqui na sala do tempo, você pode ver que é tipo uma dimensão aleatória com o céu aparecendo, olha isso. E ela é bem bonita mesmo. Mas galera, eu acho que quanto mais longe a gente for, se eu não me engano, as coisas vão ficando mais pesadas. Tá vendo que o meu pulo aqui, ele não é mais tão alto que nem na Terra, tá ligado? Na Terra ele era bem mais alto que isso. Sim, mano, aqui é bem diferente as coisas. Eu vou até me transformar em Super Saiyajin 1 pra ver o nível que eu chego aqui de poder. Calma aí. Ó, olhando assim, mano, você vê que o meu pulo até que é um pouquinho mais alto no Super Saiyajin 1, que é a única forma que eu tenho. Mas pra vencer os androides, eu vou ter que atingir o Super Saiyajin 2, então, bora ficar mais forte. Mano, eu tô há muito tempo treinando aqui, cara, isso aqui é incrível. Eu tô treinando com essa sombra, galera, a Shadow Dummy, que é basicamente a sombra de treino que o Goku usa aí pra gente enfrentar. E, cara, ela é muito forte, tá? Eu queria deixar bem claro que, mano, ela teletransporta e tal, mas eu sempre acabo matando ela, então, sei lá. E pra deixar bem claro, mano, a gente tá com 30 mil só dando um soquinho dela, então, tipo, sei lá, eu não sei nem o que dizer. Mas, gente, olha isso, a gente tá com a Super Form aumentada agora e a gente atinge o Super Saiyajin Grad, que no caso é o Super Saiyajin musculoso, mano. Se liga, olha isso, é tipo como se a gente tivesse mais forte do que o normal, porém a gente fica mais lento, Super Saiyajin Grad 2. Depois dele a gente atinge o lendário Super Saiyajin 2, então, cara, isso vai ser loucura. Tá, a gente já pode sair da sala do tempo, porque a gente nem passou tanto tempo aqui só pra pensar, mas lá fora é muito tempo se passando, então vale muito a pena treinar aqui. Tchau, Trunks, tô indo! Beleza, Super Saiyajin Grad aguentou até aqui, eu tô bem forte com essa forma Super Saiyajin aqui, então eu tô gostando bastante, né? Ela é muito forte, mas você tem que lembrar que, mano, eu tenho que usar todo o meu poder pra vencer um Android 18, que nesse momento da história é muito forte. Vem cá, sua androidezinha. Eu vou usar minha espada pra acabar com essa brincadeira. Nossa, ela dá muito dano, cara. Tem que lembrar também que ela tem ataque de energia, então eu tenho que tomar cuidado com isso. Beleza? Vem cá. Boa, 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 boa. Tá, a gente tá focando bastante. Ela tá conseguindo dar um belo dano. E, cara, ela não tá lançando energia. Isso é bom. Isso é bom. Não vou reclamar, não. Tá, toma, toma. Vamos finalizar. Boa, mano. Antes de morrer, a gente finalizou ela. Nossa, que suave, cara. 300 mil TP. Isso é bom. Vamos enfrentar. Meu Deus, eu não esperava que fosse o céu agora. Meu Deus, quase morri com ataque. Nossa, meu Deus, meu Deus, meu Deus. Meu Deus, meu Deus. Eu não tava esperando por essa. Eu não tava esperando por essa, não. Ele é muito forte, cara. Meu Deus, calma, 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 eu só não posso morrer, só. Calma, calma. Meu Deus do céu, mano. Eu vou ter que causar dano nele, senão eu vou ficar, eu vou morrer. Boa! Caramba, eu surgi por pouco. Nossa, meu Deus, meu Deus, meu Deus. Meu Deus, cara. Cara, ele é muito, muito forte, mano. Ele é muito, muito forte, mano. E ele tá ficando mais forte, que ele acabou de absorver o Android 18, 17, quer dizer, e tá muito mais forte. Ou é 18, não sei agora. Nossa, calma, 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 calma. Calma aí, calma aí, calma aí. Nossa, calma, calma. Meu Deus, eu acabei morrendo. Ah, não, mano. Olha isso, que droga. E por que eu tô com outra roupa aqui no céu? Você é louco, vou ter que reviver, mano. Meu Deus. Beleza, agora que eu treinei na sala do tempo, acho que eu vou conseguir enfrentar esse filho da mãe. Vamos lá, mano. Tenho certeza que é muito dos deuses. Vou ver se eu consigo vencer ele, galera. É, não vou nem precisar. Meu Deus. Caraca, eu tô muito forte, mano. Caraca, velho, olha isso. Beleza, 400 mil TP. E agora a gente tem que ir pro Dirtstone, né, cara, que é esse bioma aqui. Tá, não tem problema, vambora. Tá legal, Fight Cell. A luta contra o Android 17 e 18, na verdade. Eu achei que era a luta contra o Cell. E bom, a gente não tá no, Android, no Super Saiyajin 2, mas logo logo a gente vai tá. Porque eu vou voltar pra sala do tempo. Olha, não é 17 e 18, é o 16 e o 17. Vem cá, 17. Beleza, perfeito, mano, a gente tá muito forte. 1 milhão de TP, caraca, olha isso. Tô com 1 milhão e 400 mil de TP. Caraca, eu vou aumentar muito meu MLD. Tá legal, gente, eu atingi o nível 4 e agora o nível 5 de transformações. E galera, eu acho que finalmente eu atingi o lendário Super Saiyajin de nível 2. Olha esse poder, mano. Olha isso, galera. A gente acabou de atingir o Super Saiyajin 2. E o meu poder, o meu STR, está simplesmente no 1320. E, cara, eu soltei o céu aqui para uma área. E eu real não sei se eu vou conseguir vencer ele. Mas com essa transformação, eu acho que eu consigo. Beleza, eu esperei até a chuva passar, porque ia ser melhor para me lutar. Eu fui dormir e tal um pouco para resolver esse problema. Mas agora é hora de enfrentar o céu. E, cara, começou a batalha contra o céu. Ele tá na forma 1 ainda. Na real, eu vou esperar ele atingir a última forma. Porque, cara, por enquanto tá muito fácil enfrentar ele. Olha isso, ó. Caraca, ele nem chegou na forma máxima. Não, não é mentira isso, não é mentira, né? Tá, beleza, ele só tava na forma 1 mesmo. Agora eu tenho que atingir o Super Saiyajin 2, porque eu ascendi ao Super Saiyajin 2 e isso é uma missão. Beleza, Super Saiyajin 2. Ué, eu tô no Super Saiyajin 2. Ah, tá, achei que não ia. Beleza, agora a gente tem que ir pra problema de planície. Acho que eu tô já. Next. E agora eu tenho que vencer o céu na forma máxima, que é o Full Céu, galera. Então, mano, ele deve estar muito forte. Ele tá aí, ó. Essa é a forma perfeita do céu. Eu acho que eu até consigo enfrentar ele na mão. Vamos ver se eu consigo, porque acaba sendo até melhor pra mim. E acho que, cara, eu tô bem mais forte do que antes. Tô bem mais forte do que antes. Olha isso, mano. O Super Saiyajin 2 entrou no meu corpo. E, cara, é muito forte essa forma. Cara, parece a forma mais forte de Dragon Ball até agora, mano. Meu Deus!
Olha o tanto de TP que eu consegui enfrentando o céu. 7 mil, mano. Caraca, começou o Zagabu já, mano. Que isso? Tá, já que começou o Zagabu, eu vou ter que fazer uma coisa, galera. Vamos subir o nosso MND pro máximo que der. Por quê? Porque quando começa o Zagabu, o Goku já tem a terceira forma dele, que no caso é o Super Saiyajin de nível 3, mano. E a gente tem que ter essa forma também. Tá, a gente vai conseguir sim, porque a gente tem TP o suficiente pra isso. Tá, vamos ter que subir de 1 a 1, né? Cara, vai ter que ser muito mais TP. A gente vai treinar um pouquinho e vai conseguir. Calma aí. Beleza, mano. Olha isso, cara. Super Saiyajin forma 6. E, cara, eu espero muito que isso aqui leve eu pro Super Saiyajin 3. Porque, sinceramente, eu não faço ideia, mano. Vamos ver uma coisa aqui. É isso! Super Saiyajin de nível 3 é a nossa forma aqui nos 100 dias, cara. Eu nem sei que dia é hoje, mano, aqui, mas vai estar aparecendo na tela. Que sério, a gente tá muito forte, mano. Olha isso, cara. A gente atingiu o Super Saiyajin de nível 3, que aumenta a minha força pra muito, muito, muito alto. E, cara, as próximas formas são, tipo assim, Ki Divino e o Super Saiyajin 4. Então, a gente tá num nível altíssimo de poder. Cara, a gente tá muito forte. E, cara, já imaginou como é que vai ser as próximas partes dessa série? Sério, vai ser incrível. Então, deixa o like aí, se inscreve no canal e a gente se vê na continuação. Tchau! A missão era encontrar a casa do Mago Babidi. E eu tô aqui exatamente pra isso, cara. Quer saber? Eu vou entrar logo pra continuar essa missão aqui nos 100 dias. Ah, esqueci de falar. Agora eu ativei o Fly, então eu consigo voar. Mano, olha só, é o Mago Babidi. Tá bom, Mago Babidi, o que você quer? Olha só você. Parece que você quer me parar. Boa piada. Nossa, caramba. Tá, impossível. Você nunca vai me derrotar. Eu vou derrotar você. É porque assim, galera, eu sou do bem. E como eu sou do bem, eu simplesmente não posso pegar a marca do Babidi, se eu não me engano. Então, ó, vamos dar uma olhada aqui, ó. Ah, começou a Sagabu. Há muito tempo, o Mago Babidi quer fazer o Majin Buu renascer. Então eu não posso que isso acontecer, cara. Parece que eu vou enfrentar o Pupui. Tá legal, eu vou sair daqui antes. Mas antes, deixa eu aumentar o som aqui do jogo, porque eu quero ouvir melhor vocês, né? Tá legal, vamos subir, galera. Mano, o estranho é que, tipo assim, esse Mago Babidi bem que poderia me dar a transformação, a marca Majin, né? Eu ia ficar bem mais forte. Mas já que ele não quer, mano, simplesmente o negócio ficou sério aqui. Beleza, cheguei aqui em cima. Peraí. Que é isso aqui? Opa, mano. Que você tá fazendo aqui, ô seu... Que é isso? Um arcosiano? Opa. Pode largar essa esfera do dragão aqui, cara. Sai. Ela é minha. Sai fora. Não, sai o caramba. Ô, que você tá fazendo aqui, ô... Meu Deus, um arcosiano, mano. Eu que te pergunto, o que você faz aqui? Você tá jogando, então, aqui no 100 dias? Claro que coitado de você, porque, cara, eu não vou deixar um arcosiano ficar perto de mim e sobreviver assim tão fácil não, tá? E você acha que eu vou deixar você me vencer? Cara, eu sou Super Saiyajin lendário nível 3, tá? Ó aqui, ó. Pra você, ó. 2, 3. Eu duvido, mano. Primeiramente, Danet, o que você tá fazendo? Você acha que você vai ser mais forte que eu, por acaso? Botei. Calma, vai. Calma, vai. Fica calmo. Meu Deus, o que ele vai fazer? Você tem a Ultimate Form, então. Ah, com certeza. Se é uma coisa que eu tenho, é isso. Meu Deus, mano, eu não sei seu nível de poder, mas deve estar alto para caramba, mano. Você quer saber? Vamos lutar aqui. Vamos lutar aqui, então, pra ver quem que é mais forte. Vamos lutar. Já começou, então, a batalha aqui. Nossa, tô com medo de perder pra você, mas quer saber? Não tenho medo de nada. Eu não vou perder nunca essa luta aqui. Meu Deus, ele é forte. Você é fortinho, você é fortinho. Não vou negar, não. Mas Super Saiyajin lendário é muito mais forte. Porque eu tô aqui dando muito mais dano, eu percebi isso. Caraca, eu sou mais forte que você, eu acho, hein? Não sei se você tem. Ah, mas... semente dos deuses. Ah, é claro. Só que tem isso aqui, ó. Nossa, que isso? A espada Brave Sword, filho. É, você é fortinho, mas não é páreo. Não, você que não é páreo pra mim, cara. Não, Kaki. Ah, olha só. Mano, sabe o que você podia fazer pra você ficar mais forte? Vai. E ali no Mago Babidi tentar pegar a marca dele. Que aí você acha que você vai conseguir fazer alguma coisinha comigo. Porque assim, no Super Saiyajin 3, você não me causa nem dano, papito. Sabe o que você podia fazer? Sei lá, dar uma estudada, tentar ver o que você pode fazer pra ficar mais forte. Porque você não consegue... Mano, então você é o meu rival, então. É isso. É isso que tá me dando, Danet. Muito. Então já comentei aí. Danet fracote. Porque, ó, até o final da série, eu prometo que eu vou ser o mais forte dos 100 dias. Eu prometo que eu vou acabar com você. Ai, só porque você atingiu a Black Form do Arcosiano, não quer dizer que você é mais forte que o Super Saiyajin lendário, né? Botei. Ah. Que nome que tá aí, vai? Fala. Danet. É. Isso diz tudo. Diz tudo o quê, cara? Tem noção disso? Não. Eu sou um Dante. Isso quer dizer que você é o mais fraco do mundo. Não, pelo contrário, eu sou o mais fraco. Beleza, beleza. Pode ficar só a Black Form aí, cara, porque eu tô tão forte que eu nem preciso conversar com você, tá? Isso, dá no pé, tá correndo. A gente se vê, a gente se vê, viu, comédia? Nossa, caraca. Que isso aconteça. Nossa, mano, tem gente jogando então no servidor, galera. Eu não acredito nisso. Um arcosiano, então, quer me enfrentar. Mano,
Que isso, até o final da série eu prefiro estar muito mais forte que ele. Eu tenho certeza que eu vou estar muito, tá? Não se preocupem. Agora, bora continuar nossa saga. Olha ele ali atrás, que folgado, pulando, ó. Acho que ele vai treinar. Tá legal, vamos treinar também, né, rapaziada? Belezura, mano. Ah, só lembrando que eu consegui botar 10 mil de MND, porque eu quero atingir uma nova transformação ainda no vídeo de hoje, hein? Beleza, hora de enfrentar o Pupui. Meu Deus, eu tô sem transformação, eu tinha acabado de perceber isso. Tá, calma, calma. Vamos virar Super Saiyajin 1, 2. Nossa, sou muito mais forte que esse cara. 3. Já nem conseguiu enfrentar o Super Saiyajin lendário, cara. Tá, mais uma missão completa e eu acho que a gente vai conseguir muito de TP agora. Super Tech, porque a gente é do bem. Mano, 190 mil de TP. É, realmente não é tanto TP enfrentando esse cara. Mas e o Yakon? O Yakon é esse dinossauro. Nossa, ele é fraco pra caramba. Olha isso, cara. Eu acho, galera, que esses caras estão precisando de novas transformações, porque eles estão muito fracos. Próximo ao meu Super Saiyajin 3. Beleza, 339 mil de TP. E agora é hora de enfrentar o Daburá, mano. Que no caso é o mais forte deles todos aí. Olha a cara dele. É o Daburá. Ei, é o Babidi. Vai perder pra mim também. Bem, Daburá, não tem essa não, cara, eu sou muito forte. Mano, ele é forte pra caramba, mas ele não é mais forte do que eu. Inclusive, ele gastou toda a minha energia vital, minha estamina. Que loucura, ele até que não era tão fraco assim, não. Beleza, agora que vencemos o Rei Demônio, temos 588 QTP, galera. Agora é hora de começar a enfrentar o Fat Majin Buu. O Super Saiyajin 3 já aguenta ele, então eu não preciso me preocupar com muita coisa. E vambora, vem cá. Ó, ó, não, ele é fortinho, ele é forte. Esse aqui eu já não posso negar que é forte. Mas será que ele é mais forte que eu, mano? Nossa, jogou uma energia em mim. Nossa, quase que eu morro, meu Deus! Caramba, toma! Finalizar ele, vamos finalizar ele. Boa, mano! Fat Majin Buu já não foi coisa... Já não foi brincadeira, não. To Protect. E olha, a gente ganhou 250 de TP, tanto que a gente chegou a 838 mil de TP. Cê é louco! More Power. Majin Buu ficou mais forte, tá? Beleza, calma aí. Vamos transformar aqui, galera, porque eu tô numa meta aqui diferente agora. Vamos dar um corte aqui no meio da saga e vamos concluir uma coisa que eu quero muito fazer. Mano, uma coisa que eu quero muito fazer é aumentar a minha super forma. Ela tá maximizada, então agora eu consigo fazer uma coisa muito louca. Pera aí, vamos só esperar ficar de noite, né? Agora que ficou de noite, eu vim aqui na casa do Goku porque eu quero atingir uma nova transformação. A transformação mais rara de Dragon Ball, cara. Vamos lá, pra começar eu tô olhando pro céu aqui, porque isso é muito importante pra gente começar a transformação. Sim, nós precisamos virar o macaco Ozaru. Depois a gente segura G apertado e se transforma no Ozaru dourado, que no meu caso é o Ozaru verde, né? Pronto, se transformei, mano. Olha que da hora o Super Saiyajin 4. Pronto, agora que ficou de dia, eu vou me transformar de novo pra gente ver como que fica aí essa transformação, tá? Olha lá, Super Saiyajin 1, 2, 3. E agora o Super Saiyajin 4. Mano, o Super Saiyajin 4 eu sempre vou ter que virar macaco pra ficar naquela forma? Ah, não, precisa não. É só mudar aqui pra 4 logo, que já vira o Super Saiyajin 4, cara. É muito boa essa transformação. E olha, meu cabelo é branco, então ele fica muito estiloso, porque meu cabelo é branco, ele fica mais bonito do que o normal. E, mano, eu não queria dizer não, mas a transformação aumenta muito o meu nível de poder. E, cara, vale muito a pena ser o Super Saiyajin de nível 4, né, mano? Inclusive, vamos conversar aqui com o Gohan. Queria muito falar com ele por alguns motivos. Eu acho que o Gohan também vai poder me ajudar em uma coisa. É, na verdade, não. Eu queria saber como é que eu consigo atingir a forma Ultimate do Gohan, tá ligado? Que é o Mystic Gohan. Só que pelo que dá pra entender, não, não dá, não consegui atingir. Mas dá pra entender fazer muita coisa, então eu acho que eu vou fazer o seguinte, eu vou pegar o Kamehameha do Goku só pra ele ter um poder diferente, tá ligado? Que eu queria muito ter um poder diferente. E, mano, vamos testar esse Kamehameha com o Super Saiyajin de nível 4? Kamehameha! Kamehameha! Ah, não, a gente tava numa área que não podia usar. Tá bom, calma, vamos fazer de novo. Vamos fazer de novo, que isso aqui vai funcionar uma hora. Caramba, inclusive, cara, quando eu me transformo em Super Saiyajin 4, a minha capa fica preta. Olha a minha capa ali! Olha lá, ficou preta e vermelha, né? Sei lá, não sei por que isso acontece, mas beleza. Tá legal, galera, vamos testar o Kamehameha agora, vai. Kamehameha! Nossa, e é muito forte, mano. É uma baita de uma rajada de energia aqui nessa forma do Super Saiyajin 4, cara. Calma aí, deixa eu destransformar e bora continuar a outra missão, então. Super Saiyajin 1, Super Saiyajin 2, Super Saiyajin 3, que é a missão de hoje. Então vamos completar essa missão aqui logo, né? Que ela é uma das que mais interessa pra gente. Vamos lá. Ah, eu tô no Super Saiyajin 3. Pronto, foi. Agora, teremos que lutar contra o Majin Buu gordo de novo. Caraca. Eu vou botar ele na forma de Super Saiyajin 3. Acho que vai ser interessante isso. Olha lá, o Majin Buu tá com uma cara engraçada, né? Mas sem problema, vem cá. Nossa, ele tá mais forte do que antes, tá? Ele tá mais forte. Eu acho que eu não devia ter pegado leve com ele. Tá, calma, calma. Não vamos arregar, não. Vamos pra luta. Come, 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 come. Meu Deus, não tô conseguindo comer. Meu Deus do céu, meu Deus do céu, meu Deus do céu, cara. Boa, comi! Bora, comi! Boa, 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 boa! Calma, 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 calma. É só dizer agora. Calma, eu não esperava por isso. Eu devia estar usando o Super Saiyajin 4, né? Mas não tô. Então, eu me ferrei um pouquinho. Meu Deus, por favor. Boa, comi. Beleza. Bora, bora, bora pra luta, bora. Já era, papito, já era. Tchau, adeus! Meu Deus, que bicho forte!
Meu Deus, estamos com 1 milhão de TP, cara. Olha isso. A gente tá muito forte, mano. Agora, Majin Buu matou o Babidi. E agora nós temos que... Caraca, mano, vamos ter que fazer muita coisa agora. Porque o Majin Buu matou o Babidi, cara. Agora é o Super Majin Buu. Que no caso é o Super Buu, né, mano? E, mano, se o Majin Buu já era forte normalmente, então eu acho que a gente vai ter que manter a forma do Super Saiyajin 4 por um tempo, mano. Porque, cara, ele é muito forte. E, mano, olha isso. O meu STR sobe pra 1000 e pouco, né, mano? Vale a pena a gente ficar de Super Saiyajin 4. Olha quem encontrei aqui! Ah, você de novo? Você de novo, né? Você quer dizer? Meu Deus. Mano, olha só, olha só. Eu vim aqui pra te mostrar uma coisa, cara. Antes eu era forte, né? Então agora se liga só. Super Saiyajin 4, meu filho. Nossa! É, papita, a coisa tá feia. Pera aí, mano. Eu percebi que você tá ficando mais forte também. Dá pra sentir que você tá pegando as histórias do dragão? Tá querendo fazer um pedido pro Shenlong aí? Isso aí, eu vou ser bem sincero a você. Não preciso te falar nada. Ah, é? Forte. Vamos ver se você tá forte então. Ativa aí seu módulo do Black Arcosiano. Meu Deus, esse cara quer tomar um pau de novo. De novo? O que você perdeu, cara? Ué. Cara, você tomou a sua. É, a transformação tá mais forte, parece mesmo, hein? Claro, só que dá pra sentir a energia aí, né? Você acha que você aguenta o Super Saiyajin 3? 4, quer dizer? Você quer tentar? Então vamos, então. Tomar uma surra? Bora, vai. Eu quero ver, se você fugir dessa vez aqui, filho, eu vou ficar sério, hein? Vamos lá. Cara, pelo amor de Deus. Você consegue me encostar, vai. Não. Consegue. Se eu quisesse encostar, eu tinha encostado já. Ó, um dano com a inocência, ó, quer ver? Você é pro mundo dos mortos, tô avisando, hein? Ó, ele vai pro mundo dos mortos, eu tô avisando ele já. Ah lá! Teve que comer semente dos deuses, acho que isso já diz tudo, hein? Isso não vai ficar assim, tá, Doutor? Ah, é? Não vai ficar assim, não? Não. Calma aí, eu vou te mostrar uma coisa que eu consigo fazer aqui, ó. Ó, 3, 2, 1, ó. Ó, aprenda. Aprenda, ó. Aprenda, ó. Kamehameha, filho. Ó, eu tô dizendo uma coisa. Você vai ter que treinar mais se quiser ser o mais forte do universo. Porque logo eu vou pra transformação de Deus. E o negócio vai ficar sério aqui, tá? Você acha que eu vou deixar isso a tempo? Eu tenho certeza que você não vai conseguir me alcançar. Ah, gotei. Ó, tô até com a roupinha do Goku Super Saiyajin 4 aqui pra te mostrar quem é o mais forte. Você já sabe que é o mais forte. Né, né? Beleza, é o Black Dunnett. Relaxa que não vai adiantar nada, porque futuro te aguarda, tá? Eu espero. Ah, então beleza. Caraca, gente, cê é louco, cê tá cada vez mais doida. Mas você quer ver a continuação dela? Deixa o like e se inscreve no canal. Até a próxima. Já se foram quase 100 dias sobrevivendo nesse mundo amplo de Dragon Ball, e as coisas estão ficando bem mais complicadas. Esta é a penúltima parte da nossa série, que eu juro, eu tô cada vez mais forte. Novas transformações são conquistadas, e eu estou muito, mas muito forte mesmo. E agora, o que nos espera nesse mundo amplo? Eu não sei. Mas deixa o like e se inscreve no canal pra não perder mais nenhum dos nossos vídeos. Vamos, Goten! Este é o comentário de hoje, hashtag Goten! Ah, que legal, olha só, a casa do Goku. Caraca, eu nunca tinha vindo aqui. Em poucas vezes eu vim pra cá, cara, nesses 100 dias. Sério, eu acho que o Gohan, mano, pode ensinar técnicas incríveis. Sério, ele deve ser muito forte. Vamos dar uma olhadinha ali. Ó, eu nem pensei em pegar técnica nenhuma com ele. Mas tem aqui o Masenko, o Makenko Sapo e o Ki Blast. Cara, eu não sei se isso aqui pode ser útil, não. A gente tem 1 milhão de TP, né? Talvez seja bom. Ah, seria interessante eu pegar o Ki Sense, né, mano? Vou pegar o Ki Sense, então. Porque pra quem não sabe, o Ki Sense, ele faz o seguinte: ele marca onde tá o personagem, então eu posso lutar assim, mirando nele, de boa. E quanto mais eu evoluo o Ki Sense, mais eu também consigo descobrir a vida do oponente. E olha só, cara, a casa do Goku tá até mobiliadinha. Olha que bonita, mano. Caraca. E tem 6 esferas do dragão. Então eu acho que eu vou tentar pegar a 7ª esfera do dragão aqui na casa do Goku, né? Porque quem não sabe, tem uma aqui, se eu não me engano. É, isso mesmo, olha lá. É, mas acho que não dá pra quebrar, né? Afinal, tá num lugar protegido, então não tem o que fazer, né? Tá, mano, lembrando que a gente aprendeu a voar no último episódio, só que a gente ainda voa meio lento. Então eu vou aqui nas skills e vou aumentar uma vez. Então acho que agora eu consigo voar um pouco mais rápido, né? É, mais ou menos. Tá legal, cara, vamos terminar a saga Buu e eu vou terminar ela com o Super Saiyajin 4. Porque, afinal, eu percebi que o Super Saiyajin 3 meu não é tão forte pra enfrentar o Majin Buu. E agora, chegou a hora de enfrentar o lendário Super Majin Buu. Cara, não vai ser fácil. Tá, bora pegar uma distância aí e vamos começar essa batalha. Nossa, eu acho que eu podia fazer também a Z-Sword, né? Porque eu tô com a Brave Sword aqui. Cara, ela é boa, mas não é tão boa quanto a Z-Sword. Mano, vamos summonar aqui o Super Majin Buu, que é o Majin Buu com Gotenks, se eu não me engano. Ou eu acho que é o Majin Buu com Gotenks, cara. Beleza, eu vou vencer a luta, cara. Nossa, mas ele é muito forte, mano. Caraca, eu percebi agora que ele é muito forte. Tá, calma, vamos na calma que a gente vence. Beleza, calma. Beleza, tamo dando dano. Vamos lá, calma. Beleza, comi mais semente dos deuses.
Beleza, toma. Acertamos mais combos e, cara, isso tá sendo muito bom. Mas vamos pegar a distância, a gente vai precisar. Beleza, tamo voando aqui, tamo suave. Come. Calma, deixa eu conseguir mais de boa. Aí, pronto, comi. Tá, agora eu vou vencer ele. Toma. E vamos finalizar. Boa, moleque! Caraca, mano, não acredito nisso, a gente finalizou ele. Cara, ele tá muito forte. E se eu não me engano, ele é até mais forte do que o Kid Buu. Gente, eu vou ser bem direto ao ponto. Eu atualizei, acabei na real de atualizar o mod do Dragon Block C. Galera, muitas coisas novas foram adicionadas. Inclusive, mano, o mapa é o mesmo, porém ele foi meio resetado. Porque, ó, dá uma olhada. Apareceu eu como Ralph Saiyan. O TP continua alto, mas gasta um pouco. Até porque eu gastei aqui pra botar mais status pra mim. Eu apareci na Saga Buu, porque senão a Saga Buu tava quase bugando, então eu tive realmente que atualizar. E galera, apareceu até o Whis aqui, mano. Olha isso, você aprendeu skills com ele. Inclusive, são duas skills muito incríveis, que são a Godform e o Instinto Superior, cara. Mano, eu não sei não, mas eu acho que a partir de agora o mapa vai dar uma mudada. Porém, ó, deu uma mudada. Até a plataforma celeste mudou de lugar. Mas, sem problema, dá pra continuar fazendo nossas missões sem problema nenhum. Aí, ó, Super Saiyajin 4 ativado e vambora, cara. Mano, a gente tá vermelho, né? Caramba, acabei de perceber isso. Vamos lá, porque dá pra enfrentar o Majin Buu. Eu vou só destransformar aqui um pouco, ó. E eu percebi que nessa nova versão, pra se destransformar, tem que segurar e apertar um pouco o H. Então, sei lá, né? Mas, beleza, bora enfrentar, então, o Kid Majin Buu. E, cara, tô com medo de ele ser muito forte. E ele realmente é, eu percebi que ele realmente é. Mas a gente tá aguentando muito bem a luta com ele. Galera, o Ki Sense que eu comprei, que é esse negócio que localiza o oponente, é muito forte. Ainda bem que eu comprei ele, cara. Beleza, conseguimos mais TP aqui. Ó, voltamos a ter muito TP, hein, galera. E agora a Buu Saga acabou. Porém, a gente tem que ir pra uma planície. Então, bora encontrar uma aí. Zé, bora. Caramba, olha o jeito que a gente voa, que é diferente. Tá, vambora. Beleza, mano, conseguimos aqui concluir a saga do Majin Buu. E agora começa a saga do Bills, cara. Olha isso, mano. Ó, realmente temos más notícias. O deus da destruição Bills finalmente acordou e está partindo para a Terra. E um grande perigo está surgindo. Cê é louco, cara. Vamos ter que lutar contra o Bills, mano. Olha aí. Primeiramente, a gente tem que lutar contra o Bills. E, ó, a gente não tem escolha. Não temos outra escolha. Cara, eu acho que a gente tem que se preparar logo pra fazer, pegar a God Form, porque isso pode ser muito, muito útil, inclusive a casa do Goku ali, mano. Será que na casa do Goku dá pra aprender a God Form com o Goku ou é só com o Whis? Porque, bom, o Goku também sabe ela. Ó, o Master Goku tá ali, o Mestre Goku está ali esperando pra nos ajudar. Vamos lá, Learn Skills, pior que não, mano, olha isso. Cara, podia ser muito bom, né, mano? Inclusive, galera, comprei o Potente Unlock, tá? O meu Ki pode aumentar bastante agora. Mas, bom, vamos lá, sem problemas. Vamos tentar conseguir a God Form lá com o Whis. Mas eu acho que ainda nem precisa, né? Mas eu vou pegar, tô nem vendo. Beleza, Whis, cheguei aqui. Vamos lá, cara, vamos comprar essa forma de você, ó. Learn Skills, God Form. Tá lá, compramos a God Form e tem como se teletransportar pra algum lugar aqui também. Mas por enquanto eu não vou fazer isso. Cara, a gente tem a God Form agora, é isso? É isso mesmo, cara, que loucura. E pronto, mano, consegui aqui a forma do Deus e eu nunca usei ela. Eu sei que ela gasta pouco Ki, mano, então eu espero que ela seja bem útil, tá? Vamos lá, cara, God Form então, Super Saiyajin Deus. Cara, eu sei que talvez não seja pra mim estar usando ela, mas olha só, os meus poderes sobem... Cara, até que não. Eu acho que o Super Saiyajin 4 é mais forte que ela. Caramba, mentira. E agora eu vou pro Super Saiyajin 4, não. Eu tô achando que o Super Saiyajin 4 é mais forte que ela, e é mesmo, cara. Meu Deus, tá, vamos pro Super Saiyajin 4 mesmo. Ah, não dá pra spawnar o Bills aqui. Caramba, tá. Mano, o Super Saiyajin 4 é mais forte que o Super Saiyajin Deus e... Caraca, isso até que faz sentido. Afinal, quando o Goku atinge o Super Saiyajin 4, ele já tá em outro nível da carreira dele, ele é bem mais forte. Então, faz muito sentido, mas caraca, mano, não esperava por isso. Bills, tá, olha, ele meio bugado, mano. Ah, caramba, ele tá meio bugado. Calma aí, eu tenho que ver se melhor, mano. Por que será que ele tá bugado? Acho que ele sumiu porque ele foi pra safe zone. Ah, não, a gente derrotou ele. Ó, mano, 2 milhões de TP. E agora sim, eu tinha que me transformar em Super Saiyajin Deus. Eu realmente não usei contra o Bills, então tá certa a coisa. Mas eu fiquei surpreso com a textura do Bills estar bugada, cara. Porque eu achei que ela não ia estar. Eu acho que eu vou ter que tirar essa textura aqui. Calma aí. Ó, desativei a textura. Não tem mais textura nenhuma ativada. E eu quero ver se o Bills vai bugar dessa vez. Vamos lá, vamos virar Deus primeiro pra completar essa missão logo. Vamos lá, é só segurar aqui G apertado. E a gente vira o Deus, a gente ativa a forma Deus, o Ki Divino está em nosso corpo. É, deixa eu dar uma olhadinha aqui, isso aqui é a forma Deus, não tem muito o que falar. E agora a gente lutaria contra o Bills na forma Deus, só que tipo assim, mano, vale nem um pouco a pena comparado ao nosso Super Saiyajin 4 lendário, que é muito mais forte do que o Super Saiyajin Deus, né, cara? Realmente eu achava que o Super Saiyajin Deus ia ser mais forte que o 4, mas não foi. Então não adianta nada, cara, vamos ficar com o Super Saiyajin 4. Tá, agora nós temos que acabar com o Bills e espero que ele não venha com a textura bugada, porque, cara, ele tá muito estranho na primeira batalha. Tá legal, vamos lá, vamos lá.
Olha lá, não, agora ele veio certo. Era a textura que tava bugada. Vem cá, Bills, vem cá. Nossa, eu tô forte pra aguentar o Bills. O Super Saiyajin 4 não é fraco, cara. Não é fraco mesmo, olha isso. Boa. Tá legal, ativei a textura de novo, porque a textura é muito da hora, cara. 3 milhões de TP e, galera, agora a gente tem que derrotar o Whis. Caramba, o treinamento do Whis, porque a gente chegou na Golden Freeza Saga, cara. Olha isso. Cara, a gente fez muita coisa hoje, hein. E, mano, eu acho que também já basta o Super Saiyajin Deus já, cara. Realmente é uma transformação legal. E, cara, ela gasta muito menos Ki do que o próprio Super Saiyajin 4. Então, ela pode ser muito útil pra mim fazer outras coisas e pra mim treinar muito. Mas, uma coisa que eu quero fazer agora, que é encontrar aí o Whis. Pera aí, o que, que é isso? Será que é um deus de destruição? Ah, não. Tá louco. Cara, vamos aqui encontrar o Whis, ó. Porque, mano, eu quero ver pra onde ele me leva com esse teleporte aqui. Imagino que seja pra base dele. Mas, não, é pro torneio do poder. Tournament of Power, velho. Que loucura. O torneio do poder é uma dimensão, velho. Caraca, isso é muito incrível. Nossa. Caramba. Tá certo, então. E ali ainda tem a bolinha ali, mano, ó. Caramba, cara, isso aqui é muito louco, mano. Eu vou ter que voltar pro mundo normal, mas isso aqui é incrível. Bom, se você quer ver a continuação dessa história, não esquece de deixar o like e se inscrever no canal pra não perder mais nada. É, hoje é dia do Super Saiyajin Deus entrar em ação. Galera, eu percebi que faltam poucos dias pra mim completar 100 dias nessa série. Então eu vou ter que correr mais rápido que possível. Sim, cara, tem que correr muito pra ver se eu consigo terminar todas as sagas até dar 100 dias. E, cara, eu vou ter que fazer tudo nesse vídeo. Então, sim, esse é o episódio final da série. Mas, cara, foi uma série que eu adorei gravar. Então, se você puder deixar o like e se inscrever no canal, agradeço. Tá bom, deixa isso pra lá, vambora. Sem mais enrolação. Galera, a gente tá no Super Saiyajin Deus, tá? A gente tem que enfrentar o Whis e eu não sei se vai ser fácil. Por isso, Super Saiyajin Deus, você vai ficar pra depois, porque eu vou ter que usar o Super Saiyajin 4. Já que eu sou Super Saiyajin lendário, eu sou mais forte com a forma do Super Saiyajin 4, porque olha isso, 4 mil aí de poder. Cara, vamos summonar o Whis aí e vamos começar essa luta com ele aí, cara, porque o Whis ele não tá nem usando a força verdadeira dele, mas é bom a gente enfrentar ele lutando a série, né, porque ele é o Whis. E pronto, derrotei ele aí. E cara, vamos fazer o seguinte, bora aí pegar aqui mais TP pra gente. Beleza, 4 milhões. 4 milhões de TP, gente, a gente pode botar aqui e aumentar nosso potencial unlock, tá? Que tá no nível 2 já. E eu quero aumentar também a God Form, que no caso vai me transformar no Super Saiyajin Blue, se eu não me engano. Cara, eu nem sei. Pra falar a verdade, eu nem sei se vai. Mas não custa testar, né? Tá, transformei aqui e vamos mudar aqui pro God agora, ó. Ah, já virou Blue já, ó. Aê, Super Saiyajin Deus, é Super Saiyajin, né? Se eu não me engano, esse é o nome. No caso, o Super Saiyajin Blue. Caraca, mano, esse aqui, será que ele é forte? Ele não é mais forte que o Super Saiyajin 4. E mesmo assim, cara, ele é forte. O legal dele é que ele pode ser misturado com o Kaioken. Então talvez eu pegue o Kaioken aí só pra usar com ele. Cara, ele é legal, não vou negar não que ele é uma forma legal. Tá legal, dormir aqui na casa do Goku pra ficar de dia, pra ficar melhor pra gente utilizar nossos modos. O problema é que o Super Saiyajin Blue não é mais forte que o Super Saiyajin 4. Então, sei lá, mano. Mas, bom, primeiro a gente vai ter que enfrentar soldados do Freeza. Então, eu vou tentar ir mais longe daqui possível, tá? Porque não é legal destruir no cenário com o Goku ali, né, cara? Coitado. Vou comer uma carninha aqui de dinossauro. E, enquanto isso, também eu vou procurando uma esfera do dragão pra fazer desejo, né? Bom, vamos destruir todos esses soldados de Freeza que, sinceramente, continuam muito fracos. Nenhum aguenta lutar contra mim. Olha quantos são, tá, gente? A tropa tá bem maior do que na primeira temporada da série, Zé. Gente, meu Deus, olha isso. Primeiro episódio, na parte 1 ou 2, não lembro. Eles estavam bem mais fracos já. E, cara, olha isso, ó. Um por um vai indo embora, ó. Ó, vambora. Vambora, vambora, vambora. A gente dá 3 mil, só em cada tapa que a gente dá, mano. Quer saber o que eu vou fazer, ó? Calma aí. Vou desativar essa forma aqui, ó. Vou mudar pro 4, que é muito melhor que o Blue. E isso vai ser muito melhor pra mim, cara. Tá, transformei. Bora virar os personagens 4 aí. Que vai ser bem melhor pra mim. E vambora, cara, porque eu vou dar bem mais dano. Olha isso, o Super Saiyajin 4 é praticamente hit kill nesses bichos, cara. Olha isso, ó. Tchau, tchau pra mais um, tchau pra mais um. Tchau pra mais um, tchau pra mais um. Tchau pra mais um. Tchau pra mais um. Beleza. Cara, sabe o que eu vou fazer também? Vou desbloquear um pouco do meu potencial, acho que tá merecendo. Acho que tá merecendo bastante. Ó, derrotamos aqui os soldados. Beleza, ó, vamos desbloquear aqui um pouquinho do nosso potencial, por que não? Potencial nosso tá aí, no caso, em 65% do nosso poder está desbloqueado, cara. Nosso poder tá muito alto. Agora a gente vai vencer esse tal de Sashimi aqui, Sashimi, sei lá. Que no caso é um soldado do Freeza aí que não arrumou nada comigo e é fracote. Cara, a gente tem 6 milhões de TP, mano. Daqui a pouco a gente pode distribuir melhor isso aí, hein. Tá goma, gente. Tá goma é aquele magrelão que apareceu no filme do Freeza. Mas também é bem fraco, velho. Caraca. Ou a gente tá muito forte, eles estão muito fracos. Cara, eu acho que o God Form pode ser aumentado, hein. Voltei aqui no 3, maximizei ela. Qual que é a forma final do God Form? É o Blue 2?
acho que é o Blue 2. Cara, mas não tinha parado pra pensar que tem o Blue 2 ainda. Bora virar o Blue 2? Porque eu acho que tem. Um. Dois aí, ó. Blue 2, Evolution, gente. Não é mais forte que o Super Saiyajin 4, mas ainda é uma forma muito forte, cara. Cara, bora enfrentar o Freeza aí. Ó, o Freeza veio, no caso, nessa farm aí dele, ó. Doidão aí. No caso, ele tá forte, mas nem tanto, né? Ele tá todo sangrando. Vem cá, Freeza, vem cá. Tchau. Mas tá fugindo, tá fugindo. Sai fora, Freeza. Caramba, olha isso, gente. Ele tá forte, mas não é tanto assim, não. Tá legal, agora a missão tá pedindo que eu me transforme no Super Saiyajin Blue. Então vamos transformar em Super Saiyajin Blue aí. Tá legal, Super Saiyajin Blue despertado. E agora é só completar a missão, né? Next, e é isso. Agora a gente inventa o Golden Freeza. Porém, antes disso, vamos fazer o seguinte, gente. Bora distribuir um pouco melhor nossos negócios. Vamos botar mais potencial pra nós. Eu vou maximizar o potencial, velho. Vai ser útil pra caramba a gente maximizar esse potencial. Pra gente poder chegar a 100% de ki, ó. Caramba, olha isso, mano. A gente tá muito forte, velho. Nossa, 100% do nosso ki. Caramba, mano. Qualquer Super Saiyajin agora fica muito mais forte. Eu vou aumentar aqui também um pouquinho nosso STR, ó. Chegar num nívelzinho legal. Nosso Dex pode ser aumentado. O Com pode ser aumentado, cara. O SPI pode ser muito aumentado, mano. A gente não tá tão forte assim de SPI. Mas, cara, a gente é o guerreiro mais forte, tá? Golden Freeza agora enfrentando o Super Saiyajin Blue. Cara, espero que a gente dê conta com a forma Blue mesmo. Não precisa ir pra 4, ele tá pegando distância. Porque o Freeza tá inteligente. E deu pra perceber que ele pega distância porque ele tá inteligente na forma de luta dele. Vamos ativar aqui nosso Rzão pra ficar soltando aura pra todo lado e ficar mais forte. Tá, olha aí, só o dano que a gente deu nele. Já era, Golden Freeza, cara. Saga Freeza completa, mano. Completamos a Saga Freeza, mano. E agora a gente só tem que ir pra um bioma de planície, no caso. A gente já tá, né? Mas a gente nem virou Blue 2 pra enfrentar ele. Caramba, nem precisou. Tá, a gente tem que ir pra um bioma de planície. Coisa que a gente já tá. Não, a gente tem Sunflower Plains, ah tá. Sei de outra Plains, ai, ai, ai. Agora a gente tá em planície. Next. Universo 6, é a saga do torneio do Champa, galera. Bora enfrentar aí o Universo 6, então. Primeiro a gente inventa o Botamo, né? No caso, foi o Vegeta que enfrentou ele, se eu não me engano. Ou foi o Goku? Foi o Goku, né? Na real, foi o Goku. Tá legal, agora é o Frost. Se não me engano, o Frost foi o Goku, o Piccolo e o Vegeta que enfrentaram. E ele é o Freeza Azul daquele universo. E, mano, vamos ver se ele se transforma. Eu não vou derrotar ele tão rápido, não. Vou esperar ele ativar todas as formas dele, ó. No caso, trocou de forma agora, ó. Agora trocou de novo, agora é a forma perfeita dele, boa. Só falta agora a forma musculosa dele, se eu não me engano, vamos ver. É, mas por enquanto tá suave, não ativou nenhuma outra forma. É, vai ficar por isso mesmo. Caraca, mano, 10 milhões de TP. Vamos distribuir isso aqui, cara. Vamos distribuir isso aqui porque tá bonita a coisa, velho. Vamos dar uma distribuída aí com... Vamos botar bastante... Vou até botar aqui um pouquinho de STR com SPI, MND também, com de novo. Vamos então com bastante aqui, pronto. 7 milhões, já desceu bastante meu TP. Agora é o Magueta, que é aquele robô filho da mãe. Bora aumentar nosso Ki Sense também. E, cara, vamos se preparar, hein, bora. Magueta, já era você, meu filho. Vambora. Vem cá. É o robôzinho que não é tão forte assim, mas vamos enfrentar ele. Lembrando que ele também é inteligente, ele pega até distância e volta comigo. E ele é do universo 6, né, cara? Não é melhor que o universo 7, vai perder pra nós de novo. Temos que representar o universo 7 aqui, gente. Que, no caso, é o nosso universo, né? Beleza, Kaba agora, mano. Kaba é um Super Saiyajin, né? Na verdade, ele é um Saiyajin, que ainda vai virar Super Saiyajin. Ele aprende a virar Super Saiyajin na luta contra o Vegeta. Vamos ver se ele consegue virar Super Saiyajin na luta comigo, vamos ver. Vou torcer pra que ele vire, porque eu já tô quase vencendo ele e ele não virou nada ainda. Tá, tchau. Mas eu acho que vai ter uma missão enfrentando ele Super Saiyajin, não é? É isso mesmo. Agora, gente, é hora de enfrentar o Kaba Super Saiyajin. Eu vou enfrentar ele na minha forma de Super Saiyajin 1. Será que eu consigo? Será que eu vou morrer? Na verdade, eu vou enfrentar ele na forma de Super Saiyajin 2, cara. Que é mais legal. Aqui, ó. Pronto, ó. Super Saiyajin 2, com a cauda pra fora. Vamos enfrentar ele aí, galera. Vamos lá, Kaba. Será que ele é muito forte pra essa forma? Não, né, não. Não é forte pra essa forma, não. Inclusive, ele é fraquíssimo, velho. Agora, a gente vai enfrentar um cara muito forte, que é o Hit, galera. Então, mano, eu vou ser muito obrigado a transformar no meu Super Saiyajin lendário e embicar aqui no meu Super Saiyajin Blue, velho. Vambora! Super Saiyajin Blue 2, é hora de enfrentar o Hit, mano, que, no caso, é um dos caras mais rápidos e o mais forte do universo 6, gente. Olha lá, ele tem esse teletransporte, vocês ouviram um barulho aí, ele teletransporta e ele é muito rápido, se chama salto temporal. Mas, com essa minha forma aqui, eu derroto ele numa boa, velho, tá? De boa. To Protect, vencemos ele. Olha lá, gente, conseguimos aí 12 milhões e agora, mano, o Zeno, no caso, convidou o universo, convidou não, né? Forçou o universo 7 aí pro torneio do poder. Cara, não teve saga Black, né? Isso que eu percebi agora, eu queria muito que tivesse saga do Goku Black, mas não sei se vai ter não, vamos ver. Ainda tá no universo 6 saga, eu acho que vai ter Goku Black sim, cara, calma. Pronto. Toma no bioma certo, vamos lá. Ah, tá na saga cópia do Vegeta ainda, que é aquela saga que o Gotenks aparece e é um dos protagonistas, né? Tá, Monaca Bills. É o Bills com a roupa do Monaca, né? Então vamos enfrentar ele aí pra ver se a gente vence. Que o Monaca, no caso, é uma piada aí do anime, né, velho? Você é louco. Caraca, ele tá forte, hein, mano? Que forma é essa que eu tô? Tô na forma base, por isso. Nossa, ele tá me dando, ainda tá me dando, me causando um daninho. Mas na forma Super Saiyajin Blue eu consigo enfrentar ele. Tá suave.
Tá suave demais, papito. Tchau, adeus. Aí, gente. Olha lá. Cópia do Vegeta derrotada. Bom, ah, não. Agora a Copa do Vegeta, né? Eu nem derrotei a Copa do Vegeta. Inclusive, a Copa do Vegeta é muito forte, hein? Eu fui perceber agora. Então, eu vou ter que me transformar aqui em Blue 2 pra enfrentar ele, mano. Vamos lá. Vem cá, vem cá. A Copa do Vegeta é esse bichão roxo, gente. Ele é fracote, né? Não vai conseguir vencer nós. Mas tá aí, né? Tchau, adeus. Fracote nada, ele deu um daninho até. Bom, mais um derrotado. E, gente, tu protege. E agora, a cópia do Vegeta vira Super Saiyajin 2, cara. Olha aí, Super Saiyajin Blue, na real. Caramba, Blue não é nem 2, é o Blue, velho. Tá, toma essa. Toma essa, mais uma semente aqui dos deuses. Caramba, tá, toma, toma, toma. Vai fugir não, tio. Toma, toma, toma e tchau. Boa, derrotamos. Caraca, que bichinho forte, Zé. Vamos ali pra casa do Goku dormir de novo, que eu acho que vai ser muito útil, velho. Cê é doido, que bichinho forte, mano. Não era fraco, não. Beleza, segue dia, rapaziada. Vambora. Olá, gente. Saga do Trunks do futuro. Tem Saga Black sim, mano. Vou ler pra vocês aqui, gente. Calma aí. Vegeta está de volta ao normal. Porém, uma coisa muito estranha tá acontecendo. Bulma notificou Goku e Vegeta que Trunks está de volta. Porém, ele tem uma razão de estar aqui. Pelo que parece, no futuro, uma novidade ruim está acontecendo. E parece que uma cara conhecida apareceu de novo. Uma cara parecida só pode ser o Goku Black, né, galera? E é exatamente isso, cara. Caramba, bora virar o Super Saiyajin 4 pra enfrentar ele? Sempre quis ver uma batalha do Goku Black com o Goku Super Saiyajin 4. Então, quem nunca quis ver isso, vamos ver isso de perto. Cara, vambora, cara. Isso vai ser muito louco. Beleza, o Goku Black spawnado. Lembrando que ele ainda tem a forma rosé dele pra ser ativada. E ele tá bem forte. Olha o dano que ele me dá, mano. Bem forte mesmo. Bom, derrotei o primeiro aqui com o Black, inclusive. Caramba, cara, a forma do Super Saiyajin 4 é incrível, né? Ela é bonita e forte, mano. Eu vou usar agora pra gente botar um pouco mais de STR, um pouco mais de Dex, um pouco mais de Com aqui na gente. Até Com é bom botar bastante, velho. Vamos botar bastante aqui, porque agora chegou numa das sagas mais difíceis de todas. Tá até chovendo, velho. O portal do futuro. Goku Black deu um soco na máquina e destruiu a máquina do futuro. Zamasu, o Supremo Senhor Kaiô do décimo universo é completamente familiar. Ele tem a aura do Goku Black. Caramba, gente. Olha aí. Estamos desvendando aí, no caso, que o Zamasu é o Goku Black, né? No caso, mano. Vem cá. Ele acha que ele é forte, mano, porque ele queria me fugir, mano. Derrotamos ele aí também. Galera, eu acho que agora a gente vai derrotar o Goku Black de novo. E ó, Bulma fez a máquina do tempo e agora nós temos uma segunda chance de derrotar ele. Vem cá, Goku Black. Não pretendo perder pra você. Principalmente você que tá na forma base, né? Eu não pretendo perder pra você mesmo. Vem cá, não vai fugir, não. Beleza, mais um derrotado. Gente, ele tá forte. Mas o Goku Super Saiyajin 4 aguenta, né, mano? Tá legal, mano. Olha lá, Super Saiyajin Rosé e Goku Black. Vamos enfrentar ele aí, mano. Ó, ele tá bem forte. Ou é God? Eu acho que é God. Não, não é Rosé, tá certo. Calma, desvia um pouco. Come uma semente aqui. Beleza, toma, toma. Nossa, ele tá forte pra caramba, mano. Você é louco, derrotamos aqui com o Black. E agora, mano, na verdade, aquilo era o God. Não, era o Rosé mesmo. Agora, mano, a gente tá usando Zamasu e Black, que no caso é a fusão do Zamasu com o Black. Na real, cara, ele é muito forte, olha isso. Vamos lá, vamos de novo aqui. Zamasu e Black juntos, não é nem a fusão ainda. Ainda é o Zamasu e Black junto. Nossa, cara, eles são muito fortes. Nossa, mano, eu vou ter que tomar muito cuidado com esse bagulho. Tá, derrotei um, boa. Ah, eles nem foram tão difíceis. Achei que ia ser mais difícil, hein. Porque, tipo, caramba, mano, é os dois juntos. Mas acho que deu uma nerfadinha neles. Tá legal, Trunks, nova forma. E agora sim, a gente vai embora. Agora é Zamasu Black, agora ferrou de vez. Bora enfrentar o Zamasu e o Goku Black, mano. Beleza, calma, calma. Olha que linda essa fusão, mano. Ficou muito linda no mod, velho. Vem cá, vem cá. Toma. Boa! Que isso, deu mais um, mano. Caramba, a gente tá com 11 milhões de TP já. E agora a gente vai ter que enfrentar a forma corrupta deles, cara. Que isso, mano. Se eles já eram corruptos antes, imagina aquela forma lá, mano. Beleza, agora aumentar um pouco desse SP aí que tá muito baixo, mano. Tá bom. Zamasu Black corrupto. Meu Deus, ele me deu um ataque e quase matou. Calma, calma. Vem cá, calma. Calma. Nossa, mano, ele é muito forte. Ele é muito forte. Ele tá corrupto mesmo, mano. Olha isso. Boa, calma, a gente tá causando bastante dano nele. E vencemos mais uma vez, cara. Mano, que isso, velho. Vamos transformar aqui. E, cara, na moral, vamos fazer o seguinte. Bora ver qual que é a próxima saga. Protect. E, ó, mano, estamos com 10 milhões de TP de novo. Bora aumentar esse SPI aqui um pouco mais. E, ó, a gente ainda tem que enfrentar ele de forma gigante. Então, eles não estavam tão fortes mesmo ainda, cara. Nossa, eles estavam bem fortinhos, na real. Vambora, gente, vambora. Pronto, parou até te ouvir, ó, que beleza. Bora. Ai, meu Deus. Caramba, mano, eu quase morri, juro por tudo. Com um ataque só. É porque eu não tô nem transformado, né, mano? Então, calma aí, foi o seguinte, mano, eu vou me transformar, calma aí. Tipo, Saiyajin 4, beleza. Ah, ele disparou assim, boa. Caraca, o bicho é muito forte, mano. Vou ter que ficar esperto agora, porque ele tá muito forte. Eu não tenho semente dos deuses, então vou ter que lutar de igual pra igual.
lutando com ele com força, mano. Boa, mano. Tá aí, mano. Derrotamos ele. E olha aí o que a gente ganhou, velho. A roupa do Goku Black, mano. Vamos botar aqui. Olha lá, mano. No! Caraca, essa forma ficou muito linda. E o cabelo branco combinou muito, velho. E aqui também tem isso aqui, que eu acho que é pra botar outro negócio, né? Aí, ó. Acho que é pra fazer assim, ó. Aí, ó, fica atrás de mim, que louco. Muito doido, mano, muito doido mesmo. E, se eu não me engano, dá pra gente pegar essa forma rosé, só que eu não tenho certeza como. Eu tenho que conseguir a forma divina, uma coisa assim, mano. Vamos derrotar esses bichos aqui. Eles estão fazendo gracinha, bora. Derrotamos tudo, o Zeno salvou a dimensão. E ainda tem o Hit agora, né? Esse Hit, ele aparece depois da saga do Goku Black. Ele aparece porque ele mata ainda o Goku, cara. E depois o Goku revive e tal. É, mano, esse bichão aqui é forte. Então bora enfrentar ele aqui. Bora, tchau, Hit. Valeu por tudo, muito obrigado. Gente, isso daqui, ó, Zeno Expo é basicamente é tipo uma convenção, meio que um evento que ele faz. E pra pegar esse evento, a gente tem que encontrar o Whis. Então bora lá. Beleza, agora que pousamos aqui, podemos resolver esse problema com o Whis, né, cara? Caramba, mano. Vambora resolver isso aí com ele, cara. Ó, tô até de Goten Black aqui pra resolver isso. Bom, vamos lá. A gente tem que aprender umas skills com ele. Eu vou comprar o Ultra Instinto já, porque eu vou precisar dele. E vamos teleportar, mano. Bora. Tá, se eu não me engano, era essa dimensão que eu tinha que vir, certo? Exatamente. Agora, eu vou ter que derrotar o Basil, meio que como um torneio teste antes do torneio do poder. Até o Whis apareceu ali, finalmente, mano. Mano, eu acho que nem vou precisar de Super Saiyajin 4 pra enfrentar esse Basil, mano. Bora usar o God, mano. Sei lá, não quero nem usar o Blue. Eu quero usar o God pra enfrentar ele. Bora. Beleza, God Mode ativado. E bora, Basil, mano. No caso, é um lobo que envenena, gente. É... ou não... não, acho que esse nem é o lobo que envenena. Na verdade, é ele sim, ó. Tô mó lento já. Calma, calma, vamos, calma, calma, calma. Ele não é tão fraco quanto eu pensava, hein? Fui atingir só o God pra enfrentar ele. Ele nem era tão fraco quanto eu pensava, mano. Bora. Tá, não vou só de God não, cara. Pra enfrentar esses bichos aqui, tem que estar mais forte, velho. Vamos de Super Saiyajin 4. Mano, eu fui pra terra porque eu tinha que buscar algumas coisas. Busquei aqui mais carne pra mim, mano. Beleza, mais TP. Bora enfrentar agora o Lavander, que no caso é outro lobo. E no Super Saiyajin 4 as coisas ficam mais fáceis, né? Nem dá conta, o bicho não dá conta a gente, velho. Pergamo, se eu não me engano, esse aqui é o lobo mais forte. Então bora enfrentar ele com mais cuidado, cara. Olha lá, ele dá bastante dano, ó. Ele dá bastante dano, mano. Derrotamos ele também, to protect, beleza. Agora tem a batalha extra do Zeno Expo, que é o topo, velho. Que no caso é um bicho muito forte, então vou tomar mais cuidado aí. Porque esse topo aqui é forte pra caramba, mano. Ele é do universo aí, do universo do Jiren, que no caso é um universo muito apelão. E bom, derrotamos ele aí também, mano. A batalha teste contra o topo aí foi vitória nossa. A gente nem empatou, nem perdeu nada como foi na última vez no anime, né? Aqui a gente ganhou mesmo. E agora a gente tem que voltar pro universo comum. Vambora, cara, porque o universo comum é onde a gente tem que estar. Teleporte, bora. Beleza, chegamos aqui. Inclusive, vamos ver o que o Piccolo ensina, cara. Meditation, um bagulho interessante. Vou comprar isso aqui, vou usar no torneio. Bora, que é o Special Beam Cannon. Deixa eu ver se ele ensina alguma coisa aqui com a Kami-sama também. Acho que não. Não é um bagulho que me interessa muito. O Vegeta aqui, ele pode ensinar coisa também. Ele ensina o Durant e o Dash. Dash interessante. Garlic Han, Final Flash. Eu vou querer o Final Flash. Mano, olha que bonito o Trunks. Vou pegar aqui o Final Flash dele aqui. É o Final Flash. Eu vou levar e eu também vou querer o ataque do Trunks. No caso, é o Burning Attack. Exatamente, pronto. Um vários ataques de vários guerreiros aqui, acho que já posso ir pro torneio. Universe Survive Saga, aqui no caso é o Tournament of Power, mas no caso eu vou ter que treinar, no caso, tipo assim, antes de ir pro torneio do poder, eu vou ter que treinar contra alguns guerreiros. No caso, o Gohan tá me pedindo ajuda, então eu vou treinar com ele, bora. Bom, tô bem perto da casa do Goku aqui, como eu sempre gosto de batalhar, então vambora, cara. Ai, comi uma semente sem querer, bobão. Bora lá, bora enfrentar o Gohan na Mystic Form, e cara, o Gohan deve estar forte, hein, vamos ver. Vamos ver, inclusive a gente não pegou a Mystic Form, né, como é que pega essa Mystic Form? Tá, vambora, vem cá, toma, toma, Gohan. Nossa, ele não tá fraco não, ele tirou toda a minha estamina, velho. Caramba, boa, Gohan. Beleza, hora de enfrentar agora o Kuririn, cara. Vem cá, carequinha, bora enfrentar. O Kuririn, ele é inteligente pra batalha, então tem que tomar mais cuidado. Mas vamos lá. Ó, boa, boa. Boa, ó, ele não é tão ruim assim não, tá? Ó lá, bichinho sabe lutar. Beleza, mano, agora a gente vai voltar e vamos finalmente fazer o torneio do poder, velho. Bora! Galera, independente se a gente perder ou ganhar, eu vou maximizar aqui nosso Ultra Instinto e já vou pedir o like de vocês. E se inscreva no canal pra não perder mais séries como essa, cara. Mano, independente do que acontecer, a gente tem que tentar fazer o máximo nesse torneio, cara. E, mano, o Ultra Instinto é uma forma que a gente pode atingir por aqui, certo? Caraca, eu nem tô ligado como é que faz isso aqui, ó. Ultra Instinto On. Ele é uma forma diferente, ó lá. E ele tá ali, ó. É, vamos ver. Eu vou tentar atingir ele durante o torneio do poder. Não sei não, hein, mano. Acho que ele pode ser uma forma boa, mas também pode ser uma forma ruim, eu não sei como é que eu vou atingir isso, mano. Gente, tô aqui então, bora finalizar aí. Peguei o máximo de item possível. Bora pro torneio do poder, mano. Vamos lá, gente. Chegamos aqui. Será que vai ter mais deuses aqui? Sei lá. Bom, vamos lá. Next. Chegamos, cara. Agora a gente vai poder enfrentar o primeiro oponente da nossa batalha. Beleza, gente. Vambora, mano. Bora enfrentar eles aí. E, ah, cara, dessa forma no Super Saiyajin 4 dá pra enfrentar eles. Só que eles estão em 3 e tá bem mais difícil do que antes. Esse é o torneio do poder, cara. É difícil pra caramba, mano. Então a gente faz esperto em qualquer outra coisa. Bom, vencemos o primeiro aí.
Boa, boa, boa. Come carne de dinossauro, bora. Mais um foi, tem mais um? Acho que foram todos, hein? Caraca, eles são muito mais fortes do que eu pensava. Bora pegar aqui, ó, True Protect. E bora, mano, aumentar aqui nossos poderes, cara. Porque, é sério, não vai dar pra enfrentar eles assim, mano. A gente vai ter que estar bem mais forte do que a gente tá agora, cara. Eu vou ter que dar mais pay aqui. Will também, porque, mano, o bagulho vai ter que ficar bem melhor. Tá, bora lá. Caulifla e Kale, cara. E essas duas aqui são bem fortes, cara. Super Saiyajin lendária e a Caulifla, que é uma prodígia, né, cara? Bora lá, então. Beleza. Bim. Kenon! Toma! Boa, gente. Demos mais dano aqui nele com o ataque. Bora, bora lutar todos os testes que a gente tiver, cara. Não tô nem aí, mano. Tô nem vendo. Beleza, tô nem vendo. Toma aqui, toma. Vem cá. Beleza. Derrotei a Caulifla, só sobrou a Kale, cara. Vamos lá. Calma, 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 calma. Vamos comer aqui uma carninha. Minha espada tá quase quebrando. Que droga, mano. Burning. Beleza. Ataque! Boa. Boa, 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 boa. Tá, calma. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Toma aqui, toma. Nossa, ela deu uma desviadinha ainda, hein? Boa, derrotamos mais uma, velho. Caraca. Agora a Caulifla virou Super Saiyajin. Então vambora, mano. Lembrando que essa aqui foi a primeira menina Super Saiyajin de Dragon Ball, né, cara? Isso é muito louco. Enfrentar ela, mano. Bora. É, ela não vai conseguir enfrentar um Super Saiyajin 4, né, mano? Calma. Eu quero usar o Final Flash agora. Boa, derrotei ela. Mas agora vai ser a Kale, né? A Kale não mora o Super Saiyajin. Não é Super Saiyajin lendário, não? Acho que é o lendário, mano. Bora. É, Super Saiyajin lendária. Ela é igual eu, gente. Ela é lendária. Beleza. Final! Final Flash! Droga, desviou, mano. Caramba, como assim? Calma, calma, calma. Beleza, calma, calma. E ela tá ficando maior, ó. E tá ficando maior. É um Super Saiyajin lendário, cara. Tem que entender uma coisa dessa. Você é louco, mano. Ela é muito forte. Tá, hora de enfrentar agora a Brienne, que todo mundo odeia, né, gente? Tem aquela forma humana até que é bonita. Mas essa forma gordinha dela aqui é engraçada. Beleza, mano. 13 milhões, acho que dá pra aumentar alguma coisa, né, mano? Inclusive, bora lá. Hora de enfrentar, então, o Dispo, que é da raça do Bills aí. Esse bichão aqui, ele é bem tranquilo. A gente vai vencer ele bem suave. E vencemos, cara. Olha a vida que a gente ficou, mano. Eu acho que dá pra tentar agora ativar o Ultra Instinto já, hein? Beleza, vamos lá. Vamos ver se funciona agora. Caramba, acho que não foi, mano. Acho que precisa estar com menos vida ainda, velho. Pra virar o Ultra Instinto é muito difícil, mano. Topo. Cara, o topo vai me causar mais dano. Eu acho que dá pra tentar virar Instinto Superior contra ele, ó. Ó, beleza. Acho que agora dá. Eu vou escapar mais bastante dele. Bastante mesmo, mano. Caraca, ele é muito rápido, mano. Caramba, acho que ele saiu do meu chunk. É, mas calma. Mesmo assim, eu vou ter que ir mais longe ainda, mano. Vamos ver o que a gente pode fazer, galera. Ativa o Ultra Instinto, desativa o Super Saiyajin 4. E agora dá pra gente tentar atingir o Instinto Superior, velho. Vamos ver. Aê, conseguimos! Ultra Instinto. Caramba, olha isso. Tinha um torneio aqui do Champa. Caramba, Ultra Instinto desbloqueado, mano. Cara, a gente tá com o Ultra Instinto desbloqueado, mano. Espero que a gente não morra, a gente tá com pouca vida. Mas o Ultra Instinto foi desbloqueado, mano. Não acredito nisso, cara. O cabelinho não fica branco, porque o meu cabelo já é branco, né? Mas a aura fica gigante, mano. A aura fica muito louca. Olha isso, mano. Mas o Super Saiyajin 4... ainda é mais forte, mano. Que loucura é essa, velho? Mas ele nem me acerta. Nem tem como ele me acertar. Olha isso. Ah, não. Não, não. Não, não. Mano, tem como ele me acertar sim. Mano, eu desisto. Super Saiyajin 4 é o mais forte de todos. Nem mesmo Instinto Superior aguenta com ele, cara. Porque você é louco, mano. Ele aguenta qualquer coisa. Vamos lá, mano. Vamos virar Super Saiyajin 4 aqui. Eu não tô mais aguentando, velho. Bora vencer esse torneio assim mesmo. Topo, você já era. Você não vai... O topo não vai dar contra a gente, galera. Não vai de jeito nenhum. Olha isso, ó. Ó, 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 ó. Pronto, mais um que se foi. Bora lá, True Protect. Tirem, galera. Vambora, mano. Muito apelão. Vamos ver se ele aguenta com a gente mesmo. Ele parece bem mais forte que os outros. Olha isso. Olha o nível do Jiren, cara. Olha isso, mano. Ele é muito forte, mano. Quase acabou comigo, velho. Mano, 16 milha. Dá pra gente aumentar um pouco nosso Kisense e nosso Fly, né, cara? Pra ficar mais suavinho aqui. 10 de cada. Kefla agora, galera. Kefla, no caso, é a fusão da Caulifla e da Kale. Então, ela é a Kefla. No caso, ela não tá na forma lendária dela ainda. Mas ela ainda tem a forma lendária. Meu Deus do céu. Ela é muito forte, cara. Ela é muito forte, mano. Vou meter uma carninha aqui. Vou enfrentar ela de igual pra igual. Nossa, ela tá muito forte, mano. Meu Deus. Caramba, calma, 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 melhor aqui. Beleza, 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 beleza. Foca, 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 foca. Isso, moleque. Calma aí, foi difícil essa batalha, mano. Você é louco. Ah, legal, galera. A gente vai enfrentar Clefa. Clefa. Kefla Super Saiyajin. Então, vamos lá, mano. Bora aumentar aqui nosso STR. Nosso Dex, nosso Com. Cara, a gente já atingiu todas as formas que a gente podia atingir aqui, mano. Então, é hora de enfrentar agora a Kefla, mano. Super Saiyajin Kefla lendária, né, no caso, mano. Lendária Super Saiyajin, cara. Muito forte. Ela usou os brincos Potara pra se fundir. E, mano, elas ficaram muito fortes. Achei muito insana essa forma delas. Essa fusão, cara. É muito top mesmo. E agora, Deus da Destruição topo, cara. Nossa, vou ter que vencer o topo no modo Deus da Destruição, mano. Tá, beleza. Olha, ele fica muito louco, mano. Olha isso. Ele fica muito louco. Modo Deus da Destruição. Hakai Shin topo, galera. Acho que ele é o sucessor aí do palhação lá, mano.
Que eu diria, acho que não quis, né? Uma coisa assim. Minha espada quebrou! Meu Deus, minha espada quebrou! Vem cá, vem cá, vem cá, vem cá. No meio do torneio, minha espada quebrou, cara. Que loucura, mano. Vencemos mais um, mas foi muito mais difícil daqui, hein? Mano, agora ele enfrenta o Jiren aí de novo. E agora acho que ele vai estar... Não, ele tá... Nossa, mano. Olha o nível desse Jiren, mano. Calma, calma. A gente tem que saber se distanciar dele, mano. A gente tem que saber se distanciar dele, mano. Porque ele continua muito forte. Olha isso. Calma, calma, calma. Calma, calma, pra gente não morrer, velho. Pra gente não morrer. Beleza. Vamos pra luta, vamos pra luta, vamos pra luta. Vamos causar bastante dano nele. Comer mais uma carninha. Come mais uma carninha aí, beleza. Toma, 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 toma. Pô, foi por pouco, mano. Mano, eu vou fazer o seguinte, velho. Eu vou summonar aqui o Shenlong. E vou fazer uma coisa agora. Vamos pedir aqui 3 sementes dos deuses, cara. Pra gente. Valeu, Shenlong. Muito obrigado. Mano, eu fui buscar outra espada brava, porque você é louco, gente. Mano, a gente tá bem mais forte com a espada brava. E agora é hora de enfrentar o Jiren aí no modo descontrolado. Descontrolado não, mas muito mais forte, né, cara? Mas acho que a gente consegue enfrentar ele agora. Temos que tomar cuidado como sempre, velho. Vem cá. Toma, toma, toma. Beleza, calma. Caramba, caramba, caramba. Ele tá bem forte, mano. Tá bem forte. Mas com a Brave Sword fica mais fácil de derrotar ele, mano. Vem cá, vem cá, vem cá, vem cá, toma. Calma, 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 calma. Ele vai lançar a energia, não lançou. Beleza, toma, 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 toma. Cê é louco, mano. Derrotamos ele aí, mano. E tá lá, galera. Derrotamos, exterminamos a nossa série. Isso é um dia do mod Dragon Block C. Ei, mano, o final do torneio, você finalmente derrotou todos os oponentes. Agora você salvou todos os universos, cara. E é isso, mano. Muito obrigado por jogar Dragon Block C. E tá aí, galera. Derrotamos, atingimos aí todas as formas que a gente queria atingir, menos a Rosé, né, cara? Que a gente, é do bem, então a gente fica com a Blue, né? E, mano, que loucura, velho. Mano, quer saber? Não esquece de deixar o like nessa série, se inscrever no canal, porque foi muito importante aí a gente começar essa série. Gente, pra quem viu o filme, tá vendo isso como filme, muito obrigado também. Deixa o like, se inscreve e, gente, até a próxima, até o próximo 100 dias e até a próxima série do canal. Goten, fui!